Estamos então de volta para o segundo encontro do dia de hoje, a jornada número 4. Já foi defrontada então a equipa dos Offset contra For The Win. 2-0 então para a equipa dos Offset a conseguirem 21 pontos, segundo lugar na tabela à frente de Galactics e atrás de Giants. Agora temos os dois últimos desta tabela, EGN e Grow Up, também a defrontarem-se Inferno e Train. Inferno picado pela equipa dos Grow Up, Train picado pela equipa dos EGN. Ou seja, estas duas equipas, estávamos a falar há pouco, que EGN neste momento tem 3 pontos, Grow Up tem 0. EGN pode-se colar ao top 4, entre aspas, e Grow Up pode sair da zona que neste momento é de 0 pontos, não é? Pode pontuar aqui. É um jogo que, diria eu, que é crucial para as duas equipas. Sim. Eu acho que... tanto a EGN precisa de levar aqui, diria eu, 6 pontos, como os Grow Up necessitam toda a força de levar também daqui os 6 pontos. Sim, até porque, e cá está uma das alterações, e olha, até acabam por misturar aqui de uma forma um bocadinho diferente. Tivemos ali aquela paragem competitiva, o Razek para mim ainda continua a ser aquela grande incógnita, que é um miúdo que tem 20 anos e acho que já parou de jogar aí competitivamente umas 4 vezes, algo que eu nunca percebi. Gosto imenso dele, um excelente rapaz, mas esta gestão de carreira está a ser qualquer coisa de ridícula. Tem que lhe dar uma palmadazinha no cucuruto, a ver se ele finalmente aprende. Mas temos ali Incor a surgir aqui nesta equipa, Gax, H9, LWH e Derps. Vai ser curioso, porque temos ali dois elementos que gostam de dar calls, não é? Gax e Incor, vamos ver quem é que vai assumir para a sua equipa. À partida será em Cor, não é? O jogador vai ter um bocadinho menos tempo, não é? Que ele casou muito recentemente e acaba por talvez ficar aqui um bocadinho mais limitado em termos de tempo, não sei. Por acaso, estava-me aqui a tentar lembrar quando é que tinha sido a última vez que o Encore, apareceu, e eu acho que até tinha sido aqui com este ZGN. Portanto, no ZGN. Sim. Lá está. Agora que olhamos para a equipa do ZGN, também ali com a adição de Gota, também uma troca que aconteceu já na jornada passada, e falámos até sobre ele aparecer, ou seja, sobre aquele misto, não é, de feelings que temos sobre Gota. E olhando também àquilo que eles têm demonstrado, conseguiram um empate logo na jornada inaugural frente à equipa da For The Win, num overpass que nós até chegámos a falar. Depois Giants e Galactics, ou seja, duas jornadas complicadas para a equipa do ZGN. Diria que ali os Galactics, na altura, acho que ainda não tinham realmente cimentado grandes provas daquilo que estão a fazer nesta Master League Portugal. A verdade é que, neste momento, a equipa do ZGN perder 2-0 com Galactics até nem é mau, não é? Não, ou seja, não era uma vitória crucial para o lado deles. E diria que aqui... Está aqui uma senhora montagem, tenho de dizer, aqui diretamente do Paint LWH, direto para os nossos ecrãs. É tu, é daqui... LWH com Gota, dois mapas apenas, né? São as duas novas edições. Ainda assim, em termos de entries, eu estava ali a ver, pelo menos o Gota tinha duas, LWH um bocadinho mais. Obrigado. Ricardo Sousa sempre aí na back a dar aí o apoio. Mas muito semelhante, não é? Sim, um bocadinho semelhante. São dois jogadores de quem se espera muito, não é? Temos de ser sinceros. Ambos com, talvez, a sua característica mais forte é aquele poder de fogo, mas que, como nós dissemos no pré-jogo, isto acaba por ser o jogo dos aflitos. Ainda assim, até o momento, a travessia destas duas equipas foi ali com um calendário um bocadinho difícil, mas podemos ter o ZGN a encostar naquele quarto lugar, se bem que ainda falta depois jogar, julgou que era contra os GTZ, a seguir, falta contra os Exploit também, julgo eu. O que é certo é que, Menaka, vamos entrar para dentro do... E apesar da PIC ter sido dos UP,
acaba a equipa do ZGN por decidir começar a atacar. É, exatamente, a preferir então o lado terrorista, a equipa do ZGN vai já em marcha direta para o bombsite do B, controla a banana, coloca muita pressão, a H9 ainda leva ali algum dano, e a entrada para o bombsite do B, abre bem snap e leva o primeiro, leva o segundo, resposta de H9, leva dois também, o Wannabe responde agora sim, troca então 2 por 3, favorável à equipa do ZGN, planta a bomba e vai montar então o seu crossfire, dois homens na região do Dark e um na tripla para tentar então desfazer a tentativa por parte da equipa dos Grow Up de atacar este bombsite do B. Sim, mas pelo menos já sabem que está lá um jogador, ele acaba por ser anulado, portanto é a Wannabe a ter de jogar agora e é o pistoleiro, não é? Acaba por logo na primeira ronda jogar bastante bem. Já não bem. É Glock. Exatamente, exatamente, a passar outra vez aqui a pistola. Se no overpass nós vimos a Glock a ser bastante importante, agora o SP a voltar às mãos do Wannabe, mas sem dúvida alguma, aqui o jogador mais forte acaba por ser Snappy, a fazer uma excelente entrada, um jogo muito direto pela equipa do ZGN, arrancam a todo o gás. Exatamente, do lado da equipa dos Grow Up, a efetuar então o Force com duas Deagles, uma MP9, a Scout a cair por parte de Gax, a cair para a SG, que tem estado endiabrado então nestas últimas fases do Counter-Strike, agora sim, LW apanha a Scout e leva mesmo Snappy ao chão, garante então a trade ao seu adversário e 4 para 4, armado superior por parte da equipa do ZGN e a atacarem principalmente ali aquela região dos apartamentos. A equipa do ZGN quer abrir alguma brecha, mas tem ali os 4 elementos da equipa do ZGN. Sim, olha o timing, e olha aqui o timing, porque é H9, ouviu ali qualquer coisa, ou entretanto alguém deu uma call de malta, não podemos continuar aqui parados, acaba inicialmente por ser a favor da equipa do ZUP, mas a segunda vaga do ZGN consegue limpar e dar conta do serviço. Foi um claro gamble por parte do ZUP, eles que Snappy ainda levou a galinha. Sim, eles abdicaram por completo do bombsite do B, montaram e reforçaram ali aquela região do meio, mas sem sucesso para o desfecho da ronda, 2-0 com possibilidade de 3-0, e pelo menos neste início a equipa do ZGN vai confirmando o facto de terem escolhido arrancar no T-side. Sim, conseguirem então a segunda ronda consecutiva logo no início desta partida, vai colocando ali também bastante pressão na banana e a para já, Snappy controla a região da banana para a equipa do ZGN, progride então o VIP pelos apartamentos, leva o primeiro, Snappy leva também do lado oposto, vai caindo para já a equipa dos Grow Up, que estava numa situação de semi-buy novamente, apenas upgrade às pistols, e para já a ZGN então a conseguir agora sim colocar apenas derps vivo na equipa dos Grow Up, e 1 para 5, possibilidade de clean round por parte da equipa do ZGN. Sim, mas ainda assim fica um homem para trás, né? Ele está ali um bocadinho batido, julgou que seja whip ainda, a aguardar que alguém progrida pela balcony, e é isso que tentava fazer derps, mas já meteu ali o pé no travão, tenta agora dar o shoulder pick no meio, possivelmente onde Gota estará à sua espera. Como não consegue sair por cima, whip acaba por ir à procura daquele espaço cedido e farma. Aproveita também para farmar com a sua MAC-10, 3-0. Veio o primeiro buy round da equipa do ZUP. Uma das coisas, e nós falamos várias vezes sobre o setup double op da equipa dos Offset, por exemplo, agora com esta entrada de Encore, ele que mais recentemente, ou nas últimas vezes que o vimos a competir também, assumia várias vezes a AWP, estando lado a lado com o Gax, fica talvez aqui com um bocadinho menos de espaço, mas poderá vir a acontecer. Sim, exatamente. Entretanto, agora a equipa dos Grow Up quer ganhar a banana e consegue mesmo muito bem aqui em core com a grande pop flash de Glax a trabalhar bem sobre dois dos seus adversários. Leva o segundo pela smoke e trabalha, e muito bem, a favor da equipa dos Grow Up. Cimenta já então uma vantagem de 2 unidades a favor da equipa que defende e ganha ali também muito controle daquela região para debater então o ZGN, que tentavam levar a quarta de seguida, e no primeiro buy a equipa dos Grow Up entra logo com o pé direito. Sim, é bem verdade, é ali uma jogada agressiva em core, muito bem, a aproveitar o spam enviado pelo seu companheiro de equipa para levar aquele primeiro que estava a dar hold, e depois o segundo completamente pela smoke, vai à procura daquela sorte e consegue sair por cima. Ainda assim, apesar de conquistarem aquelas 2 kills, houve uma adaptação defensiva
sem sentido, na minha opinião. Acho que era... Deixam poderiam, muito espaço para... Sim, poderiam ter mantido, não é? Obviamente, os dois jogadores fixos no bom site UB. Continua a brilhar em core. Leva mais um, finalmente, a levar aquela trade. Sai Smoke para a zona das ruínas. Gota tenta anular, tenta furar o jogador que esteja a plantar no default, mas estava ali ligeiramente mais à frente o jogador do ZGN. Bom, uma plantada. 2 para 4. É, e entretanto o LWH já tirou a posição de Gota, vai tentar colocar aqui algum spam para retirar aquele jogador dali da tripla, sai a Molotov, vai investir LWH, leva o primeiro, Whip responde sobre dois, não consegue levar o terceiro, é mesmo Gax a finalizar então esta ronda e apesar de não ter difícil, tem bastante tempo, LWH a 1 de vida a sobreviver e salta então a primeira para a equipa dos Grow Up, 3-1 no marcador, tardou, mas a equipa dos Grow Up a aparecer. Sim, a darem, obviamente, graças àquela grande abertura de Incorn. Ele que acaba por terminar a última ronda com três eliminações a seu favor. E depois o Whip também naquele apontamento de tentar controlar o padrão manhoso, não é? da SG, sempre a esgaçar aquele tal set ao contrário, que é muito, muito complicado. Ainda estamos à espera dos tutoriais, não é? do YouTube do Elis, que não tardam em aparecer. E vamos ver, também quando aparecer, se calhar a arma já levou o nerf. Já está completamente outdated. Vamos vendo então. A equipa do ZGN ameaçava trazer aqui mais uma ronda com um CS direto, mas foi simplesmente para ganhar a banana. Sim, consegue lá colocar dois homens, recuam então os restantes elementos e a equipa dos Grow Up, desta vez, a concentrar-se muito também na região dos apartamentos e puxada aqui no meio é a Pop Flash de Snappy a dar a possibilidade a Gota trabalhar bem sobre H9, leva a entry então para o lado da equipa do ZGN e novamente reposicionam-se na banana onde tem para já controlo. Não diria total porque há aqui ainda a hipótese de Incor causar ali algumas dificuldades de progressão por parte da equipa do ZGN. Causa ali alguma paragem de tempo, não é, para a equipa do ZGN, mas ainda há muito para jogar. Sim, eu entretanto eu acho que Derbs ouviu pelo menos o recuo de um jogador e imediatamente nós vimos que a LWH estava a tentar posicionar em direção ao bom site A, mas decide voltar para trás. Ele que agora vai dando aquelas trades, mas muito bem, Gota a sprayar aquela capa, acaba por levar dois, descasca aqui por completo o bom site B, bomba plantada 2 para 1, gasta, ele tem defuse kit, acaba por trocar aquela arma, mas é aquela caçadeira do Mad Max não é muito boa, eu acho que na minha opinião deveria ter abdicado desta ronda e dar save. É, sim, acho que aqui Gax a ir à procura de algo que era muito complicado para conseguir, ainda para mais virando costas logo ali às ruínas, que acaba por ser eliminado praticamente de borla para a equipa de ZGN. Seguram então a quarta ronda após o primeiro buy de Grow Up ter funcionado, depois não conseguiram ter a mesma agressividade na banana e a história a ser diferente para a ZGN. Ok, controlámos a banana, vamos tentar agora explorar pelo meio, levam a entry, recuam e automaticamente a equipa dos Grow Up a ter que ceder mais espaço no B, ou neste caso da banana, para a EGN trabalhar. Sem Smoke CT, ainda causam ali algumas baixas à equipa dos Grow Up, mas a ser insuficiente. Sim, e olha, esta primeira também é da borla. Derbs completamente isolado e avançado ali na zona da casa. Cai sozinho, H9 muito, muito recuado. Não estava a ver ali o boiler, então deixa o seu companheiro de equipa cair completamente sozinho. Envy levar então este segundo, Gota a tentar flanquear também na zona do cross, encontra aqui o primeiro jogador, limpa o ninja, não avista ninguém, os seus companheiros de equipa continuam a progredir, uma ronda fácil para o ZGN, 5-1 até ao momento, uma entrada imperial desta equipa que, mais uma vez relembro, escolheu começar a atacar. Sim, exatamente, a pique deste mapa foi de Grow Up, ZGN a atacar em vez de defender, mas lá está, quando sabes que o teu ataque é bom e em termos anímicos isso te motiva, escolhe no lado em que és bom. Não vamos... e temos também, ou seja, a situação da Krieg, que também ajuda, ou seja,
Nem tanto, o mapa até pode ser meio CT-sided, se bem que o Inferno é um pouco disputado de lado a lado, não é? Há aqui, não há uma clara tendência CT, mas pode haver aqui algum favoritismo a defender em equipas com maior rotatividade deste mapa. A questão é que a equipa do ZGN claramente sente-se confortável a atacá-lo e sabe-se que se calhar em interior, não é, tem o seu CT-sided e... aposta então por atacar e para já leva então o 5-0, 4 rondas consecutivas, depois de uma resposta no primeiro bye por parte da equipa dos Grow Up, vão entrar contra dentro do bombsite. Há grande trabalho para já de atacante por parte da equipa do ZGN e ficam com os 5 elementos vivos e eliminam 3 da equipa dos Grow Up. E sim, isto lá é... está. Menaka, isto é aquela entrada mais simples que existe, salvo seja do Inferno, que é uma smoke, cross, smoke, rodel, duas flash para os jogadores da casa saírem e explode para dentro do bombsite. Todos os duelos a favor da equipa do ZGN, sempre ali aquele bloco maior e também o primeiro jogador da casa acaba por encontrar logo o primeiro adversário que se tenta alargar um bocadinho à saída da smoke. Mais uma, vamos ter então a sexta a favor do ZGN. É exatamente, e a GN à procura dos últimos dois jogadores da equipa dos Grow Up. Vai abrir gota, já viu o primeiro, deixou a 5 de vida, não consegue eliminar. Agora sim, a LWH ainda vai a tempo de responder e conseguir fugir, salvando então aquela M4 para a próxima ronda. Mas a GN, bastante destacado para já nesta altura. São 8, aliás 7 rondas jogadas, 6 a pingarem para o lado da equipa do ZGN. Sim, até ao momento... Por parte da equipa do Zupé tivemos apenas aquele apontamento de encore, não é? Porque a única ronda vencida do Zupé foi, não foi totalmente na individualidade, porque houve o trabalho de Gax, acho que foi ele que spamou para o encore, sim, sim. Ali na zona da banana, mas ainda assim teve aqui a individualidade de encore acaba por sobressair. Fica muito curto quando estás a defender, e há pouco nós vimos, por exemplo, a equipa da Ford Wing também teve o mesmo tipo de problema, apesar de haver várias situações em que os jogadores estavam a jogar praticamente lado a lado, havia pouca sinergia, ou demonstravam pouca sinergia. A mesma coisa vai acontecendo aqui com o Tupé. Vai-se jogando também esta oitava ronda, Derps apanha aquela M4 dropada pelo seu companheiro de equipa, mas a reação também acaba por ser imediata, bomba plantada, 4 para 3, é mais uma para esquecer. Sim, exatamente, e entretanto vamos ver se a disciplina do lado da equipa dos Grow Up vão salvar estas duas armas e guardam então uma AK e uma M4. Para já a equipa do ZGN vai vencer mais uma ronda e Gax vai procurando aqui alguma exit kill a seu favor. Eu penso que já avistou ali o primeiro, mas tem ali mais um homem ali bastante perto. O primeiro é de borda, vamos ver se leva o segundo, falha a bala, acaba por ser eliminado por Snappy, mas consegue levar Envy então para a próxima ronda e Derps e H9 têm agora a missão de salvar estas duas armas. Sim, agora a grande questão é, muito possivelmente vamos ver a equipa do Zubê mais uma vez a jogar agressivo na banana. Eu estou com essa convicção. Pode também surgir aquele setup da Balop, mas tendo em conta que a LWH já comprou M4, é pouco provável que aconteça. Mas poderia ser uma solução também desta equipa. Não havendo, ganha talvez uma possibilidade maior de acontecer a tal agressividade na zona da banana. Eles têm mais do que spam suficiente para o fazer. Podem com três homens. Sim, exatamente. Portanto, vamos ver o que é que tenta produzir a equipa do ZUP, mas sem dúvida alguma têm de trabalhar melhor para encontrar aquela primeira kill. E agora, se há pouco era Incora, foi da LWH, agora sim, Incora a puxar também com o seu colega de equipa, não deixa Snappy respirar durante muito tempo, mas olha, resposta imediata por parte da equipa do ZGN a controlarem já a investida pelo long, leva agora a H9 Whip e o Wannabe também a responder, bem nas costas de Incora, rápida resposta também por parte da equipa dos Grow Up, 2 para 3, situação de retake ao bombsite do A, agora a equipa do ZGN a montar então aqui o seu crossfire e Gax e Incore
para trabalharem a favor da equipa dos Grow Up, mas Gax literalmente já bateu a retirada. Incor vai causando ali algum desconforto na equipa do ZGN e queimando também algum tempo para tentar que não vão já à sua procura, não é? E salvem aquela AWP e aquela M4. Sim, mas é uma ronda definida logo no início. Em termos de spam enviado pelos UP na zona da banana, é bastante débil. Não é? O jogador da AWP teve ali toda à vontade, não houve molos a pressionar, não houve HS, não faltou bastante spam e até enviado da melhor maneira. Temos aqui uma pausa e é o melhor a fazer, porque é aquilo que tentam fazer até ao momento não é o ideal, está muito longe disso, aliás até assim caminha para o lado contrário. 9 rondas jogadas, 8-1 para o ZGN, já vitória nesta primeira parte. Estamos a ver quase o mesmo seguimento daquilo que foi no primeiro jogo, que é uma primeira parte sempre bastante one-sided. Sim, exatamente, mas um pouco, ou seja, estamos a ver um 8-1, mas dominado por Sim. parte da equipa do ZGN. Menos qualidade da equipa que está a perder. É, exatamente. Há bocadinho vimos a For The Win a ter boas ideias, boas Sim. iniciativas, o detalhe de fechar a ronda em que muitas vezes até tinhas superioridade numérica, tinhas bomba plantada e no retake é que sofrias a baixa, não é? A perda de ronda. Neste caso, a equipa dos Grow Up, obviamente, neste caso, estando a defender, já se deu várias vezes o bomb site, mas sempre a muito custo. E a única vez que conseguiu pontuar foi quando foi agressiva na banana e foi agora a trabalhar muito bem. Sim, mas agora a Menaka pelo menos tem aqui uma oferta, não é? Sim. O Anabi joga completamente sozinho, foi ali com a moto ligada, avançando pela banana. Cai então sozinho e abandonado, 5 para 4 a favor da equipa do UP. Tenta reagir mais uma vez também o ZGN aqui em direção ao bomb site A, com um jogador ali close range, Derps e a sua AUG. Vamos ver se ele pede a pop flash ao seu companheiro de equipa ou não, até porque com 4 jogadores, mais facilmente, há aqui um sinal de proatividade. É, contra-spam já enviado então por parte da equipa dos Grow Up, vai batendo ali algumas nades em whip, mas consegue escapar ainda com algum HP para trabalhar. Entretanto, EGN explora alguma agressividade pelo A e há ali uma flash para o lado do B que reposiciona o homem que estava nos arcos e agora fragiliza aqui um pouco o setup defensivo por parte da equipa dos Grow Up, mas Derps e LWH trabalharem muito bem, grande pop flash e snappy reações aqui no monstro para levar Derps ao chão. Vai tentar entrar a equipa do ZGN, mas não consegue porque H9 leva ali a double kill para o seu lado e fecha finalmente a equipa dos Grow Up a segunda ronda. Sim, e novamente a termos ali a mistura de individualidade com o coletivo, porque o primeiro jogador que estava na casa completamente já avançado não fica branco, não é? Porque é uma smoke que flasha para quem ainda está ali a meio do corredor. Derps, não é? Aparece a correr com a sua AUG, leva rapidamente esse primeiro adversário e depois o segundo sim, totalmente cego. Dá ali um conforto gigante para a sua equipa. Sai finalmente a segunda a favor da equipa do UP. Novamente aquele spam enviado na zona da banana. Mas também desta vez não tivemos o Anabi a correr feito louco. É, agora espera a equipa do ZGN que, ok, vocês querem o controle da banana, fica com o controle da banana, nós vamos dar o retake a seguir. Entretanto, vai lá colocando ainda algum jogador, é Incor, que está então tentando avistar, mas cuidado com a AWP, que está em snap e pode faturar, não é? Aqui Incor, caso se torne displicente. No outro lado, a equipa do ZGN vai abrindo algum caminho para conquistar colunas, é Envy que já lá está e vai dando aqui alguma informação à sua equipa, ok? Controlo do meio para já avançado então por parte da equipa do ZGN e Grow Up agora a reajustar novamente o seu setup defensivo para o lado do B, onde vai abrindo também a equipa do ZGN para tomar controle da banana. Sim, mas pelo menos vão fazendo bem o seu trabalho, que é
foram ali pressionando no meio, conseguem conquistar colunas, tem um jogador prontinho para sair boiler, a bomba ainda se encontra no meio, vão tentar vender o fake. Dois jogadores, e repara que veio o terceiro elemento da equipa do Zupé, começa a flashar aqui piscina, mas não entra ninguém, apercebe-se que, ok, espera lá, não entra ninguém, começa a tentar rodar, mas o Wannabe vai em busca deste primeiro one-on-one, está atrás da ponta, acaba por arrebentar a cabeça de Encore, sabe que existe um segundo, joga também do outro lado o crossfire, montado do Zupé no bom site A, a fazer aqui maravilhas e vai concluir a terceira para a sua equipa. Bem jogado aqui por parte da equipa dos Grow Up, apesar de ter chamado aquele terceiro jogador para o bombsite do B, este duo de homens no bombsite do A a fazer aquilo que é preciso, é não deixar entrar. E a equipa do ZGN agora a soltar então uma pausa tática e claramente Grow Up a aparecer nesta partida e este crossfire neste bombsite do A a desmoronar por completo a intenção da equipa do ZGN. Eu por acaso não reparei ali no tempo de entrada ou quanto tempo faltava, porque o Wannabe... Cerca de 25 segundos. Eu acho que faltando esse tempo, na realidade, eu acho que os jogadores da casa jogam demasiado cedo, porque o Wannabe... Ganha aquele primeiro duelo, apesar de ser ali muito apertado e tu ainda tens de perceber se alguém está dentro do bombsite ou se ainda está alguém no pit, acho que podiam ter dado um compasso de espera um bocadinho mais... mais alargado, porque o Wannabe tinha que se suicidar quase de borla. O seu companheiro de equipa não podia começar a correr logo em direção ao bombsite A, mas... poderia ter feito um pouco a diferença. Se calhar ia dar na mesma coisa, mas teoricamente era melhor jogado dar ali um compasso um pouco mais largo. Vamos ver então se a equipa do Zupé acaba por utilizar esta última ronda para galvanizar e minimizar também o estrago desta primeira parte. Sim, 8-3 então no marcador. Estamos a ver então a 12ª ronda. A equipa dos Grow Up a conseguir novamente comprar. Também a GN a trazer o seu armado por completo. E um pouco à margem então daquilo que temos visto do ZGN novamente do seu setup default. Colocam alguns jogadores no meio, alguns jogadores nos apartamentos. E dependendo de alguma agressividade banana por parte da equipa dos Grow Up ou do ZGN, começam a trabalhar a partir daí. Agora exploram novamente para tomar de assalto as colunas. A Grow Up joga recuado, a ZGN aproveita, avança por sobre as colunas e vai tirando para já bastante informação e também zona para que possa progredir para o bombsite A. E parece mesmo que vão querer progredir pelo longo. Sim, para já muita pressão ali no meio. Começam a meter ali o spam, metem a... ali aquela smoke à saída da biblioteca, não sei se smokearam arcos ou não, não, cá está agora a termos essa visão. Como tentam passar arcos, isto denuncia bastante a intenção de passarem split em direção ao bombsite B. O jogador que está fixo vai ter aqui um grande trabalho, cá está a Encore muito bem, já fez o seu, já ganhou aquele primeiro duelo, só não anda para trás, porque... clara vantagem numérica para a sua equipa. Não é a primeira, é assim a segunda, mas os ZGN estão aqui a perder um bocadinho de força. Estão-se a tornar demasiado previsíveis e os UP também começam a ficar cada vez mais on point em termos de duelos. Sim, acabam mesmo por perder aqui alguma proatividade por parte da equipa dos ZGN. Estavam a fazer um CS simples, funcional, e parece que agora querem complicar aqui o que é simples, não é? Porque o simples estava a resultado com a equipa dos Grow Up. A verdade é que eles também se tiveram que adaptar a isso mesmo. E agora estão um pouco a contra-atacar, não é, as intenções da equipa do ZGN. E olha, por falar em CS simples, parece que é mesmo um rush então para o bombsite do B, mas vai caindo a melhor por parte da equipa dos Grow Up. Incor leva 2, H9 pontos, LWH também vem na ajuda. Envy e Gota vão colocando então os seus adversários no chão, mas Gota agora a 10 de vida sozinho contra 3 elementos, bomba dropada e diria eu que um sonho pela frente para levar esta 9ª ronda para a equipa do ZGN. Muito possivelmente salta então a 5ª para os Grow Up. Sim, está ali, é um sopro Gota, ele dá ali muito dano, mas H9 pela smoke finaliza esta 5ª ronda para a equipa do ZUP, mas isto, calma, uma coisa é jogar CS simples, outra coisa é jogar CS à padeira, não é? Esta entrada bombsite B é roçar ali o ridículo, não houve flash nenhuma, todos funcional, os jogadores dentro do bombsite, ninguém sentiu
uma mínima obrigação de se reposicionar. Houve também a segunda AWP nas mãos de Encore, e como nós dissemos, né, parece que lentamente a equipa do ZGN está a perder aqui um bocadinho de força e os UB começam a sair por cima mais vezes no, nos seus duelos. 8-5, mas jogando agora apenas de pistol, a equipa do ZGN continua em busca da tal sétima ronda. Sim, exatamente, e levar pelo menos a margem mínima então para o outro lado. Entretanto, puxa na banana LWH, resposta então de gota, mas Encore mais uma vez já dando a double kill e colocando vantagem para a equipa do Jogrua para levarem esta sexta ronda para o seu lado. E Wannabe Whip com a missão de dizerem que não à equipa dos Grow Up. Entretanto, Encore vai trabalhando bem sobre os dois elementos restantes da equipa dos EGN e finaliza mesmo a sexta ronda para Grow Up. Sim, aqui tudo bem. Quase nada a apontar, a não ser ali aquele avanço de LWH, né? Sabes que eles não vão ter dinheiro e vai jogar de uma forma agressiva sem qualquer tipo de... Se é de uma arma também. Tudo bem que vais ter dinheiro a seguir na mesma, ou alguém vai-te dropar uma arma. Pelo menos eu acho que é isso que vai acontecer, exatamente. Eu estava ali para 250. É a última ronda, portanto, ele a dar upgrade também na pistol, mas... Podia ter entregue ali de borda uma arma ao seu adversário. Cá está a Gax, finalmente a aparecer com a sua AWP, que não tem estado aqui muito, muito ativo nesta primeira parte. Dá já entry para a sua equipa, tenta o Wannabe responder pela smoke para a zona da banana. Ele que envia inicialmente aquela nade, pede ali uma pop flash ao seu companheiro de equipa, tem um duelo para travar. Olha ainda para a árvore. Olha, spray transfer na última bala, a encontrar o dentinho de LWH. Desbloqueia quase sem querer aquele bom site UB. Vem ali no auxílio, julgo eu que seja Gax, tentando meter aquela mola no sítio certo, mas não jogou handball, fica curto. 3 para, aliás, 4 para 3. O Wannabe cá está quase nem em conta, só seja, está tão batido que nem o vi. É, exatamente. Ele vai jogando aqui então, no Dark. Entretanto, tenta puxar a equipa dos Grow Up. Trade 2 por 1. Gax responde e é o último jogador contra 2 por parte da equipa dos Grow Up a cair. E é ganhar a fechar então este primeiro alf num 9-6. Sim, é um 9-6 onde... Vimos claramente a equipa do ZGN a justificar naquelas primeiras rondas o porquê de ter escolhido começar a atacar, mas depois esta reta final não parece que não... Ok, já esgotámos todas as nossas opções, nós sabemos fazer X, Y, Z. Epá, não me peças mais do que isso, não sei. E depois foi aquelas entradas completamente horríveis para o bom site UB. Aliás, uma vez pelo menos foi... literalmente à papo seco, não, sem nada, mas também a equipa do UP foi como eu disse, começou aqui a querer chegar um bocadinho à frente, acho que teve aqui um impacto muito forte o Encore para a sua equipa, o facto de possivelmente ser o jogador ali com uma voz um bocadinho mais ativa a dizer, não, vamos as linhas aqui, eu quero jogar à frente. Vimos várias vezes, spamava, mesmo quando o spam não era muito efetivo, ele mantinha a sua posição no MSL, a tentar tirar informação. Foram várias as rondas onde conseguiram reforçar o bom site do A, umas com sucesso, outras nem tanto, mas é um 9-6 que deixa tudo em aberto. Obviamente que os UP querem continuar este encaixe de rondas, não é? Pelo Sim. menos aquele primeiro objetivo é igualar nas 9. É, exatamente, numa altura em que vemos a equipa dos Grow Up a colocar os 5 elementos em direção ao bom site do A, mas cuidado com o gamble dado por parte da equipa do ZGN. O tempo vai contando e aqui o primeiro jogador já é avistado, é Envy, e vai dar a cara, leva H9, resposta rápida por parte da LWH, tenta aqui trocar a arma, não consegue, vai levando Snappy e Wannabe, e agora fica Derps e Encore, então contra os 3 elementos da equipa do ZGN, leva um, tentava levar o segundo, não consegue, e agora Derps a 8 de vida, contra Whip, nada, eliminar logo imediatamente o seu adversário, e fica agora no 1 para 1 com... Sim, ele pode ir ver, ele pode ir ver, tem 50 segundos, e agora Gota ouve aquela rotação, fica na dúvida, espera lá, que ele pode estar a rodar e pode dar a volta pela casa, que é uma das tentativas mais feitas aqui neste tipo de situação. Ele acredita mesmo que seja em direção ao bom site UB e é para o sítio certo. Derps vai demorando aqui um bocadinho de tempo, planta completamente no meio da praça. Gota não quer vender então as suas intenções, vai andando ali com o seu chinelo de cortiça, mas fica na dúvida, será que passou ruínas, será que está CT?
só tem é de acertar uma bala. E está aqui de costas uma primeira vez a falhar bastante adeptos. Vamos ver agora frente a frente ambos os jogadores aqui a falharem balas mais uma vez. Gota perde este duelo que tinha tudo para o vencer. Derps a fazer uma grande ronda. Dentro das suas possibilidades consegue fazer quase um milagre. É, exatamente. Dar ali o carimba e muí para eliminar o jogador que estava logo ali à saída dos apartamentos. Desce, dá o fake plant, coloca muita incerteza em Gota, recua, tinha tempo para jogar e ainda vai conseguir levar então aquele final sobre o seu adversário a 8 de vida, não é? E sabes que quando estás a picar numa situação de 1 para 1 a 8 de vida, não é a mesma coisa que estar a 100. Sim, até porque por norma não apresentas aquela mesma confiança a dar a cara, é aqueles shoulders quase que nem consegues nem ver nada. Parar. Exatamente, é só meter ali aquele bracinho de lado. O que é certo é que funciona bem para a equipa do Zupé, embora assume mais uma vez este papel de entre em direção ao bombo site B. Cai o primeiro, o segundo, agora também o terceiro, bomba plantada. O quarto é o IP, está aqui ainda no CT spawn, enquanto o seu companheiro de equipa, Snappy, tenta efetuar algumas exits à saída da banana. É verdade, e aqui estamos a ver a equipa do ZGN a ter algo que os Grow Up não tiveram inicialmente, que é alguma disciplina monetária. Já sabem que estão contra 5 elementos parte da equipa dos Grow Up, não vão conseguir de toda a maneira responder nesta ronda, e apesar de ser aquela arma, não é, uma P250 e Snappy não ter praticamente nada a não ser esta Zeus, que pode trabalhar, vamos ver, vai sair, entretanto carimba ali o whip, mas não consegue levar para já, vai tentar escapar, não consegue a Guts a eliminá-lo, e salta então a 8ª ronda para a equipa dos Grow Up, mas lá está, tentaram pelo menos dar ali uma baixa na equipa dos Grow Up e recolher uma arma. Não conseguem, aí salta então a 8ª ronda para Grow Up. Sim, foi aqui um bocadinho estranho esta opção do ZGN, não é? Porque eles não forçam na segunda ronda, mas também vêm aqui com um semi-buy, portanto, eu não sei bem o que é que se passou por aqui, mas não era, tendo em conta aquilo que eles trazem na segunda ronda, era suposto trazeres um buy nesta terceira. Não acontece, acontece sim aquela primeira baixa pela Eagle de Gota, mas o armamento, como nós estávamos a dizer, é muito superior para a equipa dos UP. Só que tem de trabalhar aqui com menos um homem. É, exatamente, a equipa dos Grow Up, apesar de ter melhor buy, a equipa do ZGN então com um buy muito débil para já, leva vantagem numérica e consegue colocar ali algum respeito na banana. A verdade é que perde logo a seguir o controle, não é? Cede neste momento a banana para a equipa dos Grow Up, não tem spam para trabalhar e a equipa dos Grow Up vai tomando aqui de assalto então mais um meio e os apartamentos, e só depois possivelmente é que irá tomar agora a banana. É, vamos vendo até o momento uma entrada lenta aqui pelo meio, acho que e o gamble por parte do ZGN. Sim, 4 jogadores dentro do bomb site UB, um no pit, ou que seja whip, que vai jogando ali na zona do pit, mas entretanto também os jogadores dos UP, como já dispararam para o short, tem de estar aqui um bocadinho atento, né? E obrigado também a reposicionar-se. Eagle toma o primeiro, Kerewa já saiu bem uma segunda tentativa, acaba por esgaçar ali um bocadinho aquela Eagle, vai ser completamente afunilado. Será que antes de cair ainda leva mais alguém? Não leva não, senhor. LW foi ali afunilando o seu único adversário que estava até o momento dentro do bomb site A, bomba plantada, mas 4 para 3 a favor do ZGN. Exatamente, mas não há spam para entrar neste retake. A equipa dos Grow Up, opa, aqui H9 já ouviu, não é? Já ouviu o primeiro, sabia ali do boost, acaba ainda por acertar ali bastante as balas em Envy. E do outro lado é Derps, também a trabalhar. LWH leva o seu e H9 finaliza então a 9ª ronda para o lado da equipa dos Grow Up. Empate neste marcador e EGN, vamos ver se é agora sim, levam o seu primeiro buy. Aliás, o sim, seu agora, primeiro buy, agora tinha mesmo de ser, porque eu ainda continuo a tentar entender o que é que se passou ali em termos de buys, porque aquilo que eles fizeram não faz grande sentido, mas quer dizer, pelo menos não está dentro da meta atual. Tivemos aqui quase um throwback para a economia anterior, mas
aproveita, obviamente, a equipa do Zubi. Portanto, vamos ver como é que se desenrola esta 19ª ronda. Combate ali na zona da banana. Cai ali o primeiro jogador. Acaba por aparecer ali aquela treta. A close range. Será que ele volta a dar a cara? Continua aqui a lutar e o Wannabe... Ele sabe que não tem muito espaço para recuar, mas ainda assim, na minha opinião, abre em demasia. Vai tentar surpreender ali pela gap. Muito bem, Snappy, antes daquela smoke começar a trabalhar de uma forma mais efetiva. Dá a cara à AWP a dar o 3 para 2 para a equipa que está a defender. Entretanto, rotação ofensiva em direção ao bom site do Amas Envy. Tem o meio por completo. É limpar o primeiro, limpa também o segundo, dando a décima para o ZGE. É, exatamente, e sai então novamente a equipa do ZGN na liderança do marcador, após uma grande resposta de Grow Up no primeiro vai. Finalmente a equipa do ZGN a colocar então respeito a Grow Up e a conseguirem então os dois dígitos do seu lado. Décima ronda, início da 20ª ronda, e Grow Up novamente a conseguir aqui um bye e tentar colocar isto então novamente em igualdade. Vamos ver se a ZGN responde novamente por cima. Entretanto, há controle para já por parte... Da equipa do ZGN, ou tentativa de controle por parte da equipa do ZGN para a banana. Há ali a Smoke Deep e a equipa dos ZGN vai tentando avançar. Há ali a troca de spam de lado para lado. Incor fica bastante batido com aquelas HEs enviadas por parte de ZGN e para já controla a banana. Bate aqui um bocadinho a retirada à equipa do ZGN, mas vai colocar ali um jogador para poder rodar o quarto elemento para fortalecer o bombsite do ar. Sim, mas a equipa do ZUP já está aqui preparada para uma entrada rápida no bombsite. Avistam aquele primeiro jogador, Gak se encontra aqui este duelo e agora a tirar informação que existe ainda mais um segundo no bombsite UB. Os seus companheiros de equipa decidem fazer aquela rotação, mas já perderam o timing da trade. Já abdicaram também do meio, o H9 decide voltar para trás, mas poderia ter caído de borla, só não acontece porque os ZGN vão dando algum espaço, jogam aqui 4 para 4, sem informação do que é que se passa na banana. Vemos ali o Gota a dar a volta pela zona das ruínas, jogando safe, mas os UP voltam a apresentar aquilo que era a ideia inicial. Gax, que aliás, Snappy, que estava aqui na zona da biblioteca, tenta surpreender novamente, um pouco à semelhança do que nós vimos no bom site do B. Envy tem aqui tudo para levar aqueles dois primeiros jogadores, é isso que acontece, tenta levar também o terceiro, vai ser afunilado, saca da pistola, mas LWH sai por cima, planta no limite, mas Gota sozinho contra dois. É, Gota agora o homem para dar a caminhada de reviravolta, então nesta ronda, por favor, da equipa, ou está ali aquele cross de LWH, não fugir. Mas o que é isto? Isto. Se me conseguir explicar o que é isto, eu dou-te 100€ na hora. Porque não faz qualquer tipo de sentido. Plantas a bomba 2 para 1, estão os dois dentro do bombsite. Um vê a Xuxa e casa, e o outro vê o cross. Ponto final, parágrafo. Aí. E aquilo que eles acabaram de fazer foi pegar numa pá e tentar dar continuação ao metro de Lisboa. Porque isto não, isto faz zero sentido. É, LWH salta ali do meio do BS, ainda fica à mostra para todo lado, tanto para Short como para Balcony, como para a biblioteca, para todo lado. E depois é Gax que vai se mostrar, não é? E leva ali o headshot da SG. Aliás, como é que eu ia dizer isto? Exato, exato. Chegaste lá, não faz mal, deixa estar, já passou, diz a equipa do ZUP certamente, mas... os ZGN vão aproveitar isto, ou têm tudo para aproveitar este mega deslize da equipa adversária. 11-9, mas possibilidade de 12-9, né? Tendo em conta que jogam apenas de pistol. Tem ali 3 jogadores, pistol Kev, mas apenas uma flash. Vamos ver, eles que à partida vão encaminhando-se aqui em direção ao bombsite UB e depois é aquela flash batida e tentar jogar ali nas trades. É, entretanto a equipa do ZGN tem ali dois homens, é Gota e encorre possivelmente então para dar a remontada então para dentro do bombsite. Ah, não, é o Wannabe a trabalhar muito bem, Gota também a responder, Derps dá o trade e agora fica sozinho para o Wannabe fazer a quad kill ainda com a ajuda de Gota. Sim, mas é uma ronda que não há nada a dizer. Ainda tem um pequeno pormenor a equipa do ZUP que foi interessante. Não sei até que ponto é que foi propositado ou não, que é o primeiro jogador da shoulder
para chamar aquela gludice de um possível jogador que esteja no, em cima dos caixões, que é, ah, ok, vocês estão de pistol, então vou manter a minha posição. E só depois dele se mostrar é que cai a flash, mesmo para o chamar mais para a direita. Ele fica totalmente branco, mas o seu companheiro de equipa dá conta ali do trabalho. 22ª ronda, Menaka 12-9. Mas o jogo parece que está aqui novamente a fugir um bocadinho, não é? Sim, a equipa dos Grow Up realmente após aquele deslize, não é? Parece que está a dar ali alento ao ZGN após o seu primeiro bike, parece que estão a aparecer mais no jogo. Entretanto, a LWH a contradizer tudo aquilo que nós estávamos a dizer, não é? A levar já ali dois, H9 responde sobre o whip a cair para as rosas, ou para o Pete, e agora... Grow Up numa entrada muito simples para o bombsite lá. A melhor ronda deles até o momento, não é? É bastante simples e nós há pouco também chamámos a funcionou atenção. Para a EGN, não é? Sim, aliás, funcionou para praticamente todas as equipas que nós vimos já a jogar em Inferno hoje. Talvez a equipa da Fordowin tivesse uma abordagem mais lenta com maior utilização de spam, foi principalmente por aí... Foi principalmente a grande diferença para as outras equipas. O que é certo é que funciona e mantém 5 jogadores vivos. Passa agora um bocadinho a batata quente para o outro lado, mantém duas armas, mas os outros 3 jogadores não têm aqui grande capacidade, se bem que um tem ali 4.000, 3.500, podem vir as SMGs, e eu acho que é isso que vai mesmo acontecer. Vemos uma FAMAS, uma MP9 e uma dropada. Muito spam. Mas para jogar à frente, possivelmente, não é? Sim, vão possivelmente querer... É, 3 homens para a banana. Novamente a equipa do ZGN a querer ganhar controle da banana inicialmente. Sai então a Flash Fallen e a equipa do ZGN a querer avançar. Mas olha, a LWH, se há pouco entrou bem, agora leva mais uma entry para a sua equipa. Mas a algum custo, porque também fica ali depois 20 de vida. E a equipa do ZGN controla... a banana, mas depois bate retirada e vai dar gamble, possivelmente, para o bombsite lá. Sim, e ainda para mais o jogador do Wannabe. Aliás, acho que até foi o Gota que perdeu muita vida na mola. Não sei se foi o Gota ou se foi o próprio Wannabe. O primeiro jogador, aquela smoke defensiva acaba por demorar muito tempo e é depois também o conjunto da mola com o spray pela smoke que acaba por anular aquele primeiro jogador. Os UP aceitam, obviamente, né? Ainda vão em busca de mais 2 rondas para igualar esta partida, e eles sabem a importância que tem esta ronda, porque vencendo esta, e já se aperceberam claramente que a equipa adversária acabou por forçar, deixa-os aqui na melhor das condições para trazer a tal 12ª ronda. É, e entretanto fazem aqui, curiosamente, um split para o bombsite. Já passaram por eles. Já passaram, e entretanto, basicamente Gax tem ali o caminho livre para a banana, ainda não o sabe, é claro, mas vai limpando lentamente a equipa dos Grow Up, e a EGN ainda expectante que a investida dos Grow Up caia isto, para o bombsite A. Isto que eu vou dizer para... pode ter o seu quê de estupidez, mas, a meu ver, aquilo que se passou agora era o melhor que podia ter acontecido à equipa do ZGN. Né? Obviamente que o ideal era eles darem a volta à ronda, mas tendo em conta que eles decidem fazer um gamble, bomba plantada, amigos, não faz mal dar safe. Deixa estar. Pelo menos a seguir não vamos a seco. Né? Perdemos a ronda na mesma, mas a seguir não vamos a seco. Portanto, eu acabo por perceber plenamente esta intenção da equipa do ZGN e... vão vender mais cara a tal 12ª ronda. Sim, exatamente. Salta então a 11ª para o lado da equipa dos Grow Up, e a EGN mantém aqui preciosas 4 armas, não é? Apesar de depois o Wannabe ter que vir ali com o que vier à mão, literalmente, tem um armado competente para a equipa dos EGN se debater. E Grow Up, lá está. Pontua aqui mais uma ronda, volta a colocar-se à margem mínima de EGN e pode efetivamente voltar então a empatar esta partida. 11-12 no marcador. Vamos ver o que é que será da resposta por parte da equipa dos EGN. Se vão novamente querer controlar a banana, já vimos que custou caro. A certa instância à equipa dos EGN essa tentativa a não ter... de certeza os melhores resultados que eles pretendiam, e agora decidem mesmo para já colocar apenas 2 homens, vão tentar
abrandar as intenções da equipa dos Grow Up, mas parece-me que é mesmo então um default por parte de Grow Up. Sim, mas os UP foram ali logo rápidos pela casa. Encore já vendeu claramente aquela sua posição de estar alguém pelo menos na casa. O IB fica prontamente atento. É um setup defensivo bastante utilizado, não é, por todas as equipas em Portugal, mas a tal saída boiler é talvez o fator que mais vezes desbloqueia este mesmo setup. Tem um homem aqui em anti-flash, cá está ele, sai o primeiro pelo boiler, acaba por ser anulado a furar, deve-se muito bem a fazer aquela leitura, e encore demora demasiado tempo, na minha opinião. Apesar da ideia ser muito boa, os timings de saída dos UP são horríveis. As trades tinham de ser mais efetivas, os jogadores tinham de sair mais em bloco, mais lado a lado, simplesmente não aconteceu. É, e até a H9 podia ter optado furar ao mesmo tempo que o seu colega, ou um pouco antes daquela flash sair para o homem que pudesse estar ali no boost. Não, o primeiro ponto é que se sai alguém boiler, alguém tem de abrir meio, não é? E isso foi a primeira coisa que não aconteceu. E depois, até se alguém está a lutar meio, né, o segundo jogador já chega muito atrasado, o encore tem de tentar flanquear, porque se eles estão a lutar meio, alguém tem que estar de costas para ele. Ou está alguém mesmo no rodel apontando para a casa ou close range no pit, não foi o caso que ele já tinha espreitado para lá, então tinha de jogar. Portanto, a ideia é boa, mas os timings não são nada bons. 13-11 para o ZGN, passou e compensou o tal save. Pondo agora um bocado em questão também a própria economia dos Grow Up, se não plantarem nesta ronda as condições para a próxima. Sim, é verdade, e entretanto a equipa dos Grow Up, concentrada no meio, vai tentar novamente abrir alguma brecha, possivelmente para poder explorar a banana. No entanto, vai tentando, colocando aqui algum spam no meio, vai tentando alguma agressividade também nos apartamentos. É a LWH que explora então essa mesma região do meio, e para já não há nenhum jogador da equipa do ZGN em combate direto logo ali no meio. Portanto, temos aqui a possibilidade de pop flash para o whip, mas vem aqui a H9 expectante então do push agressivo do jogador da equipa do ZGN e sai já aqui por cima então com a entry para lá da equipa dos Grow Up. Sim, mas agora com uma boa opção, conseguem uma entry no meio, uma entry na casa, continua a pressionar meio, a H9, ele spama ali aquela smoke. A equipa do ZGN é obrigada a ser proativa, mas muito bem. Encontrar agora o segundo jogador, ele à partida vai tentar quebrar as rotações na zona do cross, e os seus companheiros de equipa tentam entrar no bom site do B. Bem, toma lá mais uma. Tenta o Wannabe também chegar-se à frente ali no bom site do B, deixa tudo nas mãos de gota, vai falhando bastantes balas, e finalmente a equipa do UP a apresentar a sua 12ª. Sim, e agora mais calmaria por parte da equipa dos Grow Up. Again, a tirada de informação a ser castigada pela paciência, principalmente de H9, leva 3 homens só a larcar. Uhum. Só a larcar, H9 dá a entry, vem para o boiler, ainda vai abrir sobre outro jogador, ainda continuando no meio, nas colunas, leva ao terceiro jogador, ou seja, praticamente abre o bom site. Sim, porque aberto, logo ali só por ele, não é? Aquilo é aquela questão, tu levas o homem da casa, quando ele vai pelo meio, olha inicialmente para a zona da Xuxa, não se passava nada, sai uma smoke e aparece um no telheiro, é porque estão dois ali, né? E ele depois levar rapidamente aquele primeiro jogador, fica à espera que o segundo também se mostre. São 3 one-on-ones vencidos sem grande obstáculo na realidade pela frente. 13-12, é novamente a equipa do ZGN a tentar sobreviver aqui a um semi-bye, mas até ao momento vai saindo por cima a equipa do UP. Entra a seu favor, acaba por dar muito dano pela smoke, mas não se apercebeu disso. E entretanto a bomba também se vai encaminhando aqui para a piscina. Para a banana, exatamente. Entretanto, a gota a ficar bastante a soro, vai ter que colocar a smoke defensiva que, entre aspas, proíbe alguma progressão por parte da equipa dos Grow Up, e eles mesmo vão teimando, não é, a querer entrar aqui pelo BS do B. Sorte é que ainda a EGN ainda não explorou muita agressividade no lado A, mas para já o gamble parece estar a bater certo para o lado da equipa dos EGN. Sim, mas já tem um jogador muito batido, Derpes agora vai tentar sair daquela smoke e cá está, aliás era o Gota, tentava sair daquela smoke, mas Derpes com a sua SG, quase a tentar matar o jogador da frente, mata primeiro o de trás, é sempre aquela,
aquele funny moment, mas a 13ª já está, então, mais do que garantida. O IP é o último jogador, ele que vai tentando mitrar-se aqui na zona das ruínas, mas não sei se ele já não foi avistado. Entretanto, já alguém pediu ali uma pausa. É, exatamente, 12-13 no marcador, a equipa dos Grow Up pertíssimo então de cimentar aqui a 13ª e um empate, é isso mesmo, Derps a conseguir o ace, exatamente ace para Derps, não é? À procura literalmente do ace, Derps a conseguir o seu ace e a fechar então esta 13ª ronda a favor da equipa dos Grow Up, novamente empate no marcador e Muxa, começamos a chegar àquele momento é que me parece que o jogo do ZGN começa-lhes a fugir, não é? Sim, eu acho que um dos principais inimigos do ZGN foi a sua gestão de economia. Vimos logo no início, agora obviamente que também é um bocado, advém um bocado daquilo que foi a complexidade das últimas rondas, mas estás aqui numa situação de igualdade 13 igual. Já conseguiste vencer rondas com armamentos inferiores, mas vais optar por não fazê-lo, quase indiretamente a oferecer, salvo seja a 14ª, mas dá-te aquela pequena margem de manobra para conseguires vencer por 16-14. Sim, é um só bocado que ainda por aí. Vais jogar no limite, não é? Porque estás no CT side, economia um bocadinho mais exigente. Vamos ver, ainda assim trazem ali todos os jogadores aquele pistol cav com várias smokes para atrasar cada vez mais a entrada dos UP. É verdade, e entretanto controla para já a banana a equipa do ZGN, vai colocar o quarto elemento a defender então o bombsite do A. Vamos ver se chega a tempo, porque entretanto Grow Up vai querer atacar o bombsite do A. Abre, boa para o flash ali de Encore, abre para a H9, leva ao primeiro, isola para já os jogadores do bombsite do ZGN e tenta avançar gota, leva ao primeiro, mas a cair rapidamente. E entretanto vai passando ali Envy, não é? Mas já foi lida a sua ação e acaba mesmo por sucumbir a 14ª ronda para a equipa dos Grow Up. Temos 4, aliás 3 de seguida para os UP, aliás nestas últimas 6 rondas jogadas a equipa do ZGN venceu apenas uma, mas são obrigados então a tentar conquistar esta ronda para não perder aqui um bocadinho o fio à meada. Vão zerando ali pelo menos 2 jogadores, jogam também já um bocadinho com o bónus económico, apenas uma AWP nas mãos de Snappy, encaminham novamente 3 jogadores pela zona da Xuxa, possivelmente à procura de mais uma vez apresentar aquele setup, não é? Do jogador no telheiro e o outro em anti-flash. É verdade, estamos então na 28ª ronda, novamente armado por parte da equipa do ZGN para se debater. Grow Up novamente a querer explorar apartamentos em direção ao bombsite do A. Desta vez demora um bocadinho também a equipa do ZGN a reposicionar o quarto elemento, entretanto a Snappy abre melhor sobre o primeiro, ainda não respondeu o homem do Pit, é o Whip, responde agora, leva um, leva dois, Encore demora também a aparecer na Xuxa, entretanto leva o seu, fica bastante tagado Gax e Encore contra os 4 elementos da equipa do ZGN, bomba dropada e missão muito complicada, dar ali o cross pela Xuxa e para o Sim, vamos vendo aqui que Gax a conseguir conquistar a posição de gota, imediatamente a aparecer ali também aquela trade, Encore está muito batido, mas ainda assim a descascar este primeiro duelo, vem nas costas o Wannabe e vai fechar certamente. Uma das coisas é que se há pouco foi uma entrada horrível no bombsite B, desta vez é no bombsite A, nem sequer houve a preocupação de ninguém do meio meter a flash por cima para os jogadores da casa saírem, e aquilo foi o total descalabro. Snappy agradeceu, não é? Sem dúvida, e ali foi logo aquela primeira bala em que ninguém está a branco e está toda a gente a olhar casa. O que é certo é que o jogo continua equilibrado, ambas as equipas vão aproveitando os erros também do seu adversário e traz-nos aqui esta situação de 14 igual. By round de ambas as equipas, LWH e Gax já ficarem muito batidos com esta primeira HE, tenta responder exatamente na mesma moeda, mas não vai encontrar ninguém. Entretanto, o ZGN apresentam novamente o mesmo setup que nós vimos na última ronda. É, exatamente, colocarem novamente até uns 3 homens no bombsite A e a jogar mais agressivo então no meio e para já. Se há pouco conseguiram o controle da banana, desta vez não conseguem e deixam então os 2 elementos para já no bombsite B. É Gota a responder a melhor sobre Encore, vai entrar agora Derps a
carburar então muito bem sobre gota. Trade um por um, favorável a quem ataca e possivelmente vai ceder então aqui o plant à equipa dos Grow Up. E entretanto Derps leva mais um, desta vez pela smoke, sem ver, o Wannabe acaba mesmo por cair e vai tentar a remontada então para o bombsite do B. Desta vez a equipa dos Grow Up em melhor posição para defender. Sim, e ali o Snappy ainda tentava aproveitar aquela brecha sem sucesso. Bomba plantada 4 para 3, já sabem pelo menos onde é que estão dois jogadores. Totalmente à mostra, Snappy volta a pegar ali naquela WP, 2 para 2 agora, tenta progredir, o tempo vai passando, mas H9P ronda praticamente na mão e cá está, levando estes três últimos jogadores, dá a 15ª para a sua equipa. Match point então, e os EGN sem dinheiro, na iminência de vermos a vitória e possivelmente, não é, os três primeiros pontos da equipa do UP. É, exatamente, e aqui a equipa do EGN com tudo ou nada, mas eu diria em nada termos económicos, não é? Têm o nada quase em termos económicos, dão o force com aquilo que podem e que não podem literalmente, e vão disputar mais esta ronda. E entretanto Snappy já é ali apanhado com o leg shot por parte de Gex e fica a 18 de vida, já começa aqui um bocadinho a fugir-lhes, não é, as hipóteses desta ronda que é para o lado deles. E ainda termos económicos também, nada fácil para a equipa do ZGN, e Grow Up perto então de cimentarem os seus primeiros 3 pontos nesta Vorten Game Ring Master League Portugal. É a 30 de 30 e vamos ver se a ZGN consegue mesmo levar isto a overtime. Sim, e a equipa do ZUP tem que fazer muito este trabalho, que é a última ronda. É a última ronda, portanto, se eles quiserem trazer ainda algumas armas, não podem vir aqui com muito spam. Vamos andar aqui a spamar um bocadinho, a tentar vender falsas informações, que estamos a ganhar X, Y ou Z, mas como na realidade estão todos mega expectantes. Houve a rotação para o sítio certo. O Anabi já está completamente no meio da praça, ainda assim descasca a cabeça do primeiro. Vamos ver se consegue entrar ou não. Já sabem que há pelo menos um jogador no CT. Crossfire já está montado. Estas smokes vão certamente ajudar, ou podem vir ajudar, o jogador do ZGN. Gota ainda não jogou, vai procura daquela brecha e encontra aquele primeiro jogador, aparece ali a trade de H9, ele que ganhou uma importância gigante nesta reta final. 3 para 1, o IP está no CT, mas em core fecha mesmo e oferece aqui a vitória por 16-14 para a equipa do ZUP, conquistando os 3 primeiros pontos e assim também apanham este adversário. Exatamente, conseguem os 3 pontos, equiparam-se a EGN, que também tem 3 pontos. Lá está, após uma boa iniciativa, uma boa parte inicial por parte da EGN, a ser mesmo contra-atacada com a equipa dos Grow Up, e depois vimos ali taco a taco neste lado CT por parte da equipa dos EGN, mas diria que termos económicos e alguns erros gestão também. Gestão de carteira estava um bocadinho a modo Paulo Portas, mas não faz mal. Pá, pessoal, vamos ter de arrancar rapidamente então para uma pausa, já voltamos para aquele que será o último mapa do dia de hoje para fecharmos esta quarta jornada. Até já. Até já. O mundo está cheio de jogos. O mundo está cheio de jogadores. Mas só há um sítio que os une. O Vorten Game Ring. São todos bem-vindos, desde que obedeçam às regras. Regra número 1. O que se passa no Vorten Game Ring não fica no Vorten Game Ring. Regra número 2. Cada um por si e todos contra todos. Regra número 3. Veste-te a rigor. Regra número 4. Exige os teus 15 minutos de fama. Regra número 5. Mata os teus ídolos. Regra número 6. Nunca percas uma oportunidade de unboxing. Regra número 7. Acredita que o jogo é real. Regra número 8. Game over. Não é o fim, é o recomeço. Regra número 9. Desafia-te a ser brutal.
Vorten Game Ring. Mundial acredita na tua seleção de apostas. ESC Online é o outro campeonato. Mocha apresenta filmes que não te largam. Com Mosh tens cinema todos os dias a 4 euros. Aproveita. Quando a piada não tem piada. Uou, uou, uou. Quando estás a armar. Uou, uou, uou. No engate a meio de um jogo. Uou, uou, uou. O novo Axe Ice Chill Body Spray baixa a tua temperatura em 6 graus. Porque sabes, you're hotter when you're chill. A tecnologia faz-te andar para a frente. E faz-te viver mais vidas. Incríveis. Dá um salto tecnológico. Vorten sempre. Estamos então de volta para esta Vorten Game Ring Master League Portugal. Último jogo então do dia de hoje. Uhum. Grow Up a conseguir os 3 pontos e aqui parar-se a EGN. Treino, mapa escolhido por Grow Up após terem vencido então o inferno de EGN. Achas que Grow Up possa levar aqui os 6 pontos e até deixar deste último lugar para a equipa do EGN? É assim, se eles apresentarem aquele CT-site depois muito forte e acaba depois por ser aquele caso curioso, já falámos um bocado também sobre isso em outros jogos, que é, tens derps que pode pegar na WP, tens o Incor que pode pegar na WP, tens o gajo que pode pegar na WP e é o main upper da equipa, LWH adora jogar a atacar este mapa, por exemplo. Se tiver aqui um mapa assim, pode desbloquear as rondas a atacar também.
tendo em conta que existem core na equipa e se realmente ele estiver a dar as calls, eu acho que a equipa pode passar mais por aquelas execuções puro e duro. Vimos algumas vezes acontecer, também aqui no, também ali em Inferno, mas esperar para ver o que é que vai produzir esta equipa. Se esperávamos do ZGN, ou que o ZGN fosse mais forte em Inferno porque eles escolheram esse mapa, apesar de terem começado a atacar, os UP têm que dar aqui o tudo por tudo, até porque já conquistaram os tais 3 primeiros pontos, não, claramente também não se querem ficar por aqui e querem mesmo ultrapassar a 300% este adversário direto. Sim, e olhando um bocadinho para aquilo que foi o calendário também da equipa dos Grow Up, não começaram nada da melhor, ou seja, têm 0 pontos, mas também foram contra adversários bastante complicados, não é? O calendário dos Grow Up inicialmente, a não ser nada fácil, né? Pararam-se logo na primeira jornada com Giants. Uhum. Depois, não estou em erro, foi Exploit. Agora não tenho bem ao certo. Não sei aqui o calendário de cor. Este é, pelo menos é do ZGN. Do ZGN. Não é nada fácil. Não é? Sim, como exatamente. Nós tínhamos visto, não é? Aquele primeiro jogo que era talvez a maior dúvida. Depois contra a Giants e contra a Galactics, que é a grande surpresa até ao momento. Mas do lado da equipa dos Grow Up, eles são a equipa que mudou mais recentemente. Cá está Giants. Também eles aqui com este arranque muito complicado. Galactics. Giants e Offset e depois Galactics também, a surpresa. Fica muito complicado, mas... Olhamos, ainda tens de jogar contra a Exploit, ainda tens de jogar contra a GTZ. Sim. Muito, muito difícil. Sim, não é? Também é complicado. Vai não é? Ser ali quase uma luta pela manutenção, porque pelo menos... quer dizer, a não ser que eles disparem agora com também uma vitória. Pode acontecer. É verdade. E na luta entram então estas duas equipas, Grow Up e EGN. Grow Up a defender e entretanto vai já Gax abrindo aqui com o primeiro jogador, vai falhando bastantes balas. Agora sim, bastava apenas uma então na cabeça de Snappy para eliminar o seu adversário que tentava progredir pela rampa grande do B e a ser eliminado então por Gax. E a equipa do EGN com os 4, aliás 3 elementos para a remontada ali do Beckley. Entretanto, exagerava aqui Gax na procura. Sim, sem dúvida alguma. E eu não sei, eu acho que os jogadores do ZGN ainda deram aquele compasso de espera. Gota muito bem com o USB, descasca mais um adversário, mas H9 tem aqui certamente uma palavra a dizer. Será que encaixa a terceira? Encaixa, sim senhor, o pistoleiro de serviço. Se falávamos do Wannabe, agora é H9 a assumir para a sua equipa. Trabalha em vão de Gota para que ele totalmente sozinho abre o bom site do B, e para mim era a grande questão, tinhas muito tempo ainda para jogar. Eu acho que quando Gota consegue a segunda kill ainda faltava sensivelmente um minuto, tinhas o bloco maior perto do back alley, sim, mas ainda podias ter rodado e tudo mais. Não sei se foi... O H9 teve 3 one-on-ones, literalmente, também. O primeiro cai, a segunda bala é boa, e depois o terceiro vai cair no mesmo erro, ou seja, perdem ali o controle completo dado por Gota, não é? Ok, que Gax leva o primeiro, depois vai à procura, Gota responde bem e ainda leva o segundo adversário no connector e depois EGN vai tentar novamente agressiva no back alley e acaba por levar com H9, não é? Com 3 grandes tiros. Como estavas a dizer, ainda havia bastante tempo. Então é H9. Fazer das suas, leva 2. Agora a resposta de Envy coloca isto num 3-3. Armamento muito superior por parte da equipa do Grow Up. Vamos ver. Há ali a recuperação daquela M4, mas LWH já dropa a bomba e já sabe da posição dos dois elementos da equipa dos Grow Up. Aliás, do ZGN. Entretanto, sofre ali então com a investida daquela M4 dropada em Wannabe. E agora Wannabe 1-2. Sim, ele tem mola, tem a bomba também, mas até o momento uma ronda bastante dividida, com vários erros de parte a parte, não é? LWH, depois de encontrar ali a bomba, acaba por voltar para trás e abdica da gate. Não, é novamente uma decisão pobre, na minha opinião. Abriu ali, de facto, algum espaço e a intenção clara de LWH é ajudar o seu companheiro de equipa. Mal ou bem, as coisas acabam por cair de uma forma favorável para os UP. Agora sim, jogam com o relógio, tem um no bom site A, outro no bom site B. Derp está aqui mega desconfortável. Ele está com só muito que o Gax à partida tem a ronda na mão e é isso que vai acontecer. Há o G a dar a segunda ronda para os UP, mas a seguir a EGN vão apresentar o seu primeiro full buy.
É verdade, a equipa dos Grow Up responde então duas de seguida, a EGN a poder comprar apesar de não ter conseguido plantar, consegue trazer aqui o seu primeiro buy logo na terceira ronda, face a um buy ainda em construção, entre aspas, parte da equipa dos Grow Up, ainda temos ali uma Famas e uma MP9 a trabalhar então nas mãos de Incor e Derps respectivamente, enquanto que o armado da equipa dos Grow Up não tem o melhor spam também. A equipa do EGN pode fazer aqui uma jogada mais lenta e retirar o pouco spam que a equipa dos Grow Up tem. Vamos vendo que eles até ao momento vão tentar ganhar aqui o Back Alley e alguma pressão também na gate e no pop-top. Sim, e é basicamente aqui a equipa do EGN a tentar maximizar esta SD, né? À espera daquele primeiro contacto, daquele primeiro one-on-one. Tria aqui do whip. É, exatamente, é aquela gaia do bilhar que não tem ali grande, não tem grande impacto para o seguimento desta ronda. Continuam ambas as equipas a gastar ali algum tipo de spam para conquistar um pouco de espaço mais em concreto, se bem que isto é sempre benéfico para a equipa do EGN, não é? Porque como tu foste referindo, a equipa do UP é obrigada a gastar algum spam logo no início da ronda, para parar uma saída rápida pela gate, podia-se querer também proteger ali pela zona do Pop Dog com a tal smoke. Vimos Derps logo no início na rampa pequena a meter aquela smoke de forma a procurar uma one-way. Mas o que é certo é que vemos aqui o Wannabe a tentar fazer os seus companheiros de equipa jogar. Sai Smoke, sai agora a Pop Flash, começam a progredir e tentam afunilar os jogadores do UP dentro do bombsite, mas LWH responde positivamente enquanto aquele primeiro jogador vem a segunda vaga. Agora a saída do Pop Dog, o spray transfer não encaixa, 3 para 1 favorável para o ZGM. É exatamente, a ganharem aqui bem a saída, tanto no back alley a ir para o bombsite antigo, a ser surpreendido, mas rapidamente também os jogadores do Pop Dog ganharem o seu duelo e depois a darem a trade sobre o jogador que já se encontrava no bombsite. Entretanto, deixam agora Derp sozinho numa situação de 1 para 3, consegue aquilo, mas mesmo assim vai ter que bater retirada para salvar aquela AK e EGN, então no seu primeiro buy à terceira ronda, a conseguir já a margem mínima então sobre Grow Up e possivelmente assaltar o 2-1 no marcador. Vamos ver que eles... Sim, o 2-1 e se calhar até possivelmente o 2 igual, não é? Exatamente. Porque sofreu bastante a equipa do UP para conseguir conquistar este 2-0, vão ficar ali sem dinheiro. O Derps tem arma, pode também dropar uma para o seu companheiro de equipa. O Gax tem 3 capas, mas ainda assim o H9 está abaixo dos 1500. O Incor também perto dessa mesma situação, podem dropar ali algumas pistols, mas fora isso pouco ou nada vão conseguir fazer. Iminência do 2-0, do 2 igual, perdão. Exatamente, sai então as 4 Deagles na equipa dos Grow Up, a capa salva por Derps, vamos ver se trabalha bem, entretanto ele que se vai deslocando na rampa grande e vai tentar controlar ali juntamente com os seus colegas de equipa para já o bom site do B e coloca ali uma Molotov, a equipa do ZGN, mas é a Deagle de LWH a trabalhar melhor sobre Whip. Envy vem na resposta, LWH mais uma grande bala, leva já 2 e coloca a equipa do ZGN em inferioridade numérica. Sim, a dar aquele bait com a smoke, né? O Derps, que é o jogador que tem a arma mais forte para a sua equipa, com o facto de ter encaixado, ter posto ali imediatamente aquela smoke, fez com que o jogador do ZGN entrasse direto, ao olhar direto para a rampa grande e depois é surpreendido em close range. Toma lá mais uma, diz o Encore 2 para 1, mas situação do one-on-one. Gota anula rapidamente aquele primeiro jogador, Derps já estava batido desde o início, vai subir para o bombsite e arranca a cabeça de Gota, 3-1, vence aqui uma ronda que tecnicamente não lhes pertencia e os UP com isto não só vão galvanizar como dilatam também a sua vantagem, podem fazê-lo mais uma vez porque agora são os EGN certamente a jogar de semi-buy. É, exatamente. Eu sei que ainda estamos um pouco no início desta partida, mas parece que vimos uma boa resposta de EGN, mas depois Grow Up a ajustar-se e numa ronda que teoricamente não seria para eles e teve aqui várias cambalhotas, EGN a sucumbir um bocadinho aqui aquém da expectativa, não é? E começando assim, e vimos há pouco no inferno, EGN passou por dificuldades. Vamos ver, ainda é bastante cedo para falar disso, não é? Mas a verdade é que EGN
cede então aqui mais uma ronda para a equipa dos Grow Up, distancia-se por duas e o Wannabe já é ali tagado com a WP de Gax. Sim, mas esta pode ser a do Borla e cá está, aqui desplicência de Incor, e a primeira cai também, o segundo toma lá a pastilha, há pouco foi a equipa do Zupê, mas desta vez o ZGN também a meter giz nas tuas Eagles, vão fazendo a diferença, o último é Derp, está aqui no Conector, fica totalmente branco e clean round, as equipas a trocarem aqui em termos de rondas, parece que tem maior facilidade quando tem um buy mais frágil. Exatamente, e depois parece que se exagera e erra-se mais quando se sabe que tens isto, esse conforto. E não é? Isto, Menac, é uma das coisas que acontece tanto no CS Nacional, que é as equipas acabam por jogar mais juntas quando têm um buy mais frágil, que é uma tendência clara e também é, obviamente, que é mais propício a que isso aconteça, né? Porque não estás tão confiante quando tens uma AK na mão, portanto mais facilmente chamas o teu companheiro de equipa, basta juntarem-se mais um bocadinho, entrar um bocadinho mais em bloco e a ronda fica totalmente a seu favor. Entretanto, novamente a Eagle também a carburar, mas desta vez a segunda vaga do ZGN vai saindo por cima, 4-2, Gax ainda está aqui preso, salvo seja no Pop Dog, ele que já tem uma kill, mas os ZGN continuam alastrados aqui no mapa. É verdade, a situação então de 2-4, a equipa do ZGN tem ali gota a 1 de HP e envia também a meio de vida. Entretanto, Gax dá ali upgrade para uma AK e vai-se movimentando pela gate. Entretanto, a equipa do ZGN vai ganhando espaço para o bombsite do B. Apenas tem ali em cor com o scout. Vamos ver se ela consegue trabalhar bem a favor da equipa dos Grow Up. Mais uma ronda. Estava ali num força equipa dos Grow Up, pode ainda disputá-la, vem Gax nas costas, mas para já encora não agarrar, agora sim leva Envy ao chão, Gax responde nas costas e agora colocam isto num 2-2, vamos ver, Snappy vem já aqui a abrir, pode levar Gax, já ouviu, leva mesmo e agora fica Incor com a Scout sozinha a abrir para Snappy, falha a bala, falha um tanto, falha o outro e agora vem já ali nas costas o VIP. Sim, mas esta era de caras que já ia ser finalizada, ainda assim, não é? Gota também, não, literalmente a comer lulas na rampa grande, não estava a ver nem uma coisa nem a outra, eu acho que ele estava a olhar para a rampa grande, mas totalmente de costas, ou de lado, vá, ali para o jogador que tentasse progredir nas costas, mal menor porque os seus companheiros de equipa conseguem fechar a ronda para a sua equipa, 13 igual, volta novamente a equipa do Zupê a jogar de pistol e vamos ver se isto desata daqui, não é? Porque estamos a ver, ora de um lado, ora do outro, tentar perceber se alguma equipa consegue meter duas rondas de forma consecutiva. Entretanto, a equipa dos Grow Up vai tentar arrancar alguma tiragem de informação pelo Back Alley e lá do outro lado tem então os dois jogadores da equipa do ZGN para responder. Vamos ver quem é que sai em primeiro. Snap está com mira coladíssima. Sai o spam por parte da equipa dos Grow Up. Sai trade, então 2-1. Gota leva a melhor, mas dropa ali aquela AWP de Snap. 2-1, favorável à equipa do ZGN. Automaticamente ganham o controle do bombsite B e a Gota só tem que controlar. Trabalha bem, leva a primeira resposta de LWH, apanha a AWP e eu diria que a missão então deste jogador neste momento é salvar aquela AWP. Sim, sem dúvida. A ronda está aqui perdida, mas pelo menos conseguem não só resgatar ali uma AWP, como continuar a dar dano económico na equipa do ZGN. Vamos ver se isto a longo prazo acaba por mais facilmente ou de uma forma mais cedo quebrar a economia da equipa adversária. O que é certo é que, pelo menos, os ZGN estão aqui a atacar, vão passar para a frente do marcador e tentar perceber se querem ficar por aqui. Ou se querem, não. Obviamente, ninguém quer, não é? Né? A equipa do ZGN quer continuar a dilatar a sua vantagem e o Zupê não quer mesmo vencer esta primeira parte. É verdade. Salta então o 4-3. LWH ainda tem tempo de levar o último jogador. Vamos ver se sobrevive. Sobrevive, sim senhor. Não consegue conectar as balas furadas. ZGN distancia-se agora por margem mínima. 4-3. É a oitava ronda, então, a ser jogada. E Grow Up agora a poder dar aqui então o seu bye. E aquela AWP a saltar então para as mãos de Gax. Após a LWH a dropar então ao seu companheiro de equipa. E possibilidade de Grow Up voltar a este marcador. Sim, são três em consecutiva, de forma consecutiva. Tentar perceber se há seguimento ou não. Ou se
é a continuação destas três primeiras rondas. O Wannabe queria meter aquela mola no stop, mas no stop, acaba por bater ali no comboio. Tentativa de entrada rápida é anulado pelo homem da torre. 2 por 1 agora a favor da equipa do Zupe. Linha mais recuada. Gota consegue passar com a Nectar e pode mesmo conseguir rodar. Só não acontece porque o Whip é anulado. Ele era o jogador da bomba, tentava fazer a rotação. Cá está a tal surpresa, mas Gota ainda tem que ter cuidado nas costas. Tenta anular aquele primeiro ângulo com a sua smoke, mas tem de perceber se do outro lado ainda está alguém. Snap dá aquele compasso de espera, volta ali talvez a querer rodar, mas Gax nas costas. Foi avançando, avançando, avançando e é mais uma ronda aqui meia de solteiros contra casados, né? Toda a gente meio que perdida no mapa. Situação de one-on-one. Gax está WP, está ali close range. Já avistou, mas falha aquela primeira bala. A bomba está minimamente controlada. Falha da WP. Tenta segurar com a sua P250. A Gota tenta também ter ali pressão no seu companheiro de equipa, mas a dar dois tiros na vesícula. Gax novamente empata aqui nesta partida e, como dissemos há pouco, parece que nenhuma equipa quer distanciar-se. Não é? Quer ir embora. É verdade. A equipa dos Grow Up a ter realmente algumas dificuldades no seu lado defensivo e a GN, apesar de ter tido ali uma pequena reviravolta no marcador a seu favor, marcador neste caso em termos numéricos, não é? Vai caindo para cada um dos lados em várias instâncias desta ronda. Há muito indecisão, não é? Por parte de ambas as equipas. Vemos boas entries, mas depois há alguém que consegue fechar com double skills e que voltam a colocar aqui alguma pressão no seu adversário. Entretanto, a equipa do ZGN a movimentar-se para dentro do bombsite B vai saindo desta vez melhor. A equipa do ZGN colocam então já três elementos no chão dos Grow Up e apenas Envy a cair do lado da equipa do ZGN. Sim, e a equipa do ZUP também já andar para trás, né? Porque a economia, a sua economia, e mais uma vez dizendo também, a economia CT sempre muito mais exigente e anda, mesmo nas rondas que ganham perdem muitos jogadores, andam sempre aqui com a calculadora ligada que já deve estar sem pilha. Vai voltar ficar na frente do marcador a equipa do ZGN por 5-4, mas pelo menos estas duas armas vão ser guardadas. Só que a seguir voltam a não ter dinheiro, apesar do bónus económico, não vai ser suficiente para acompanhar estes dois jogadores da melhor maneira. Sim, exatamente. Distancia-se agora novamente a equipa do ZGN, novamente então a tomar a liderança, margem mínima e a equipa do Grow Up agora com dificuldades económicas. Vamos lá ver se não fazem aquilo que têm andado a fazer, que é quando sacam do seu buy inferior ou nos esforços, a equipa do Grow Up consegue pontuar. E EGN traz então o seu buy completamente full spam, duas AWPs, duas AKs e um SG nas mãos do WIP. Vamos lá ver qual é que será a resposta por parte da equipa. Mas os UP acabam mesmo por forçar tudo aquilo que conseguem. Vem ali duas Eagles, uma Famas, M4 que foram estas armas guardadas naquela última ronda, MP9 nas mãos de LWH, spam um bocadinho curto, tem três Diffuse Kits e olha por pouco que o Wannabe não dá ali aquele tiro furado para o Connector, era Gax, julgo eu, que estava nessa mesma posição, passa o perigo para ele, continua a rolar ainda esta ronda, porque ainda falta muito tempo. E o ZGN, novamente, a tentar procurar, lá, compraram ou não compraram, acho que até o momento ainda ninguém tinha disparado, joga à frente aqui na zona da gate, sai por cima no primeiro duelo, acaba por ter aquele upgrade de arma, e agarra e vai embora, tenta jogar com superioridade numérica. Mas, do outro lado, Menaka, a equipa do ZGN, vai tentar surpreender entrando no bombsite B. É, e é mesmo o Whip a levar a melhor, leva já Derps ao chão, consegue caminho livre para o bombsite do B e EGN automaticamente reposiciona-se, vai agarrar então este bombsite. Gota a responder bem da AWP, o Whip já está aqui muito avançado, vai levar Gax ao chão. Entretanto, Snappy do outro lado leva Incora a cortar as rotações e agora H9 ainda consegue responder sobre Snappy. É o último jogador, vai agarrar naquela AWP e novamente safe por parte da equipa dos Grow Up. Sim, mas consegue dilatar aquela vantagem, não é? De agora passando para duas rondas.
são quatro de seguida, julgo eu, né? Ou pelo menos o bónus económico do UP, não sei, já estava isto, eles como já trocaram aqui tantas rondas, já estou aqui um bocadinho meio que perdido, mas ainda assim não me parece que vão ter dinheiro para comprar a seguir, tendo em conta que forçaram nesta ronda. Ainda pode, falhando esta primeira bala, a H9 vai cair, vamos ver se acaba por se manter vivo, não consegue, não senhor, e cá está, a H9 tem ali 4.250, exatamente, olhava ali para o bónus económico, mas ainda estão longe, não é? É o 3 vezes, portanto 2.900, não é suficiente, longe disso, para trazerem novo buy. Portanto, esta 11ª ronda, à partida, mas isto já ficamos aqui um bocadinho sem saber o que é que vai acontecer, mas teoricamente os EGN vão conseguir encaminhar-se da melhor maneira para a 7ª. É verdade, isto anda a atacar aqui no treino, pode ser uma boa caminhada por parte da equipa do EGN. 6-4 no marcador, novamente parece-me ser uma ronda rápida a quererem disputar para o bom site do B e não está lá ninguém, agora só veio aparecer H9 no connector, é aniquilado por Wannabe e entrada livre, é aquilo que Grow Up said. Então EGN para o bom site do B, vão tentar dar retake e remover então aqui a hipótese da equipa do EGN dilatar-se mais ainda neste marcador. É Envy apanhado aqui por Incor, mas não consegue Incor levar o seu adversário. Entretanto, LWH vai ver o primeiro, vai ver também o segundo, não carimba no segundo, leva só o primeiro snap e consegue responder. E agora fica Derps e Gax, então os últimos dois jogadores da equipa dos Grow Up, para tentarem aniquilar aqui alguém da equipa dos EGN, que para já vai saindo bastante a sur, mas vai ganhando os seus dois. Sim, vamos ver se ainda Gax leva alguém ou não, acaba mesmo por não conseguir. Agora, a grande questão, será que vão aparecer as tais duas AWPs? Pode acontecer, não é? Pelo menos têm dinheiro para o fazer. H9 já tem ali aquela primeira. E não, pelo menos não saiu não a segunda AWP. Vai dropar, vai trocar ali com o seu companheiro de equipa. Mantém a equipa dos UPs jogando apenas com uma AW. Se bem que tiveram a oportunidade para trazer a tal segunda, mas decidem jogar... com 4 rifles, vamos ver, porque a equipa do EGN mais uma vez prepara-se aqui para uma saída rápida em direção ao bom site do A, sai pela gate, sai também aqui pela zona do Pop Dog, tem o crossfire já montado na backline, acaba por cair H9, ele que nós vimos naquela reta final do primeiro mapa, acabou por ter um grande impacto, trade 1-1, continua a querer progredir, tem tudo para levar este primeiro jogador, é isso que acontece, mete ali momentaneamente a faca, mas a reação acaba por ser muito boa, LWH aparecia aqui a vencer este duelo, Derps decide passar a aquela smoke, mas do outro lado encontrava-se o Whip. Esta também, à partida, já não foge ao EGN. Exatamente, bem jogado por parte da equipa do EGN. Entram rapidamente pela gate e depois no Pop Dog. A trade é 1-1, automaticamente recuam as linhas, deixa a intenção de Grow Up ganharem ou perceberem se estamos realmente a querer entrar no A ou não. E depois vamos numa segunda wave, ou seja, no segundo contacto, a equipa do EGN já está a apanhar as movimentações de Grow Up e ainda apanham um jogador a puxar a rampa pequena do B, ou seja, abrem logo ali, eu penso que é Envy, exatamente, é Envy, que vai se deparar ali com o segundo jogador que estava no back alley e ainda ganha aquele duelo, não é? Mas mesmo que não tivesse ganho, eu diria que não era crucial para a equipa do EGN. Entretanto, vínhamos aqui o Gax ainda a responder sobre o jogador da equipa do EGN, mas bem jogado por parte da equipa do EGN, em que coloca muita pressão logo inicial no bombsite A, recua, deixa agressividade por parte da equipa dos Grow Up trabalhar contra eles, e a partir daí foi só esperar ver onde é que havia uma maior abertura, tanto do bombsite A ou do bombsite B, causada por parte da equipa dos Grow Up, e a partir daí foi só avançar as linhas em direção, calhou para o lado A, mas também podia ter calhado pelo lado B. Sim, e até ao momento, numa altura em que temos aqui também uma pausa tática, temos já a vitória nesta primeira parte pela equipa do EGN, mas até ao momento vão-se destacando aqueles que em termos competitivos são os jogadores mais calejados do EGN. Gota, apesar de vermos ali alguns jogadores que também já jogaram competitivamente durante algum tempo, em termos de rodagem de equipas se calhar mais competitivas, Gota e Snappy acabam por ser os jogadores em maior destaque, vão sendo também e vão confirmando esse mesmo
essa maior rodagem também aqui neste segundo mapa, falávamos sobre ele, continuou a dar hold para a rampa grande e volta a sair por cima neste one-on-one com o Gaku. Entretanto vem Derps com a Deagle, vai levando agora a melhor sobre Snappy e literalmente a dar aqui o bait para o seu teammate trabalhar da Scout, carimba ali 31 de vida em whip e vai deixando ali Derps trabalhar e faturar então a segunda kill. E olha, a equipa dos Grow Up 4 para 2, armado muito inferior e novamente Grow Up a aparecer no marcador. Sim, mas é novamente uma displicência, não é, pela equipa do ZGN, vai tentando responder aqui Envy, grande reação do Wannabe também, progredindo ali pelo Kerrigan, já virou ali o bico prego, 2 para 1, tenta aqui um milagre mais uma vez de Derps, mas este jogo taticamente está a ser um jogo taticamente feio, não é? Temos que ser sinceros, vai tendo aqui uma emoção maior devido aos inúmeros erros que os jogadores vão cometendo, não só em termos coletivos, mas como também individualmente, os jogadores vão falhando bastante, há sempre muitos passa, matas o primeiro jogador e há ali uma brecha gigante para chegares a praticamente a todo lado e o jogo vai ficando aqui muito partido. Quem agradece obviamente é a equipa do ZGN, até o momento os UP ainda não conseguiram montar aquela sinergia e também aparentemente já não vão a tempo de o fazer aqui de uma forma efetiva nesta primeira parte. 9-4, deixa aqui o primeiro, deixa agora o segundo, bem, há pouco foi na rampa grande, agora é no Pop Dog, agora é outro jogador sozinho aqui pela gate, e como nós dissemos, taticamente um jogo muito feio, com várias situações de DM, mas sem qualquer tipo de nexo. Por falar em DM, é Gota a abrir muito bem já sobre os dois jogadores da equipa dos Grow Up, mas ali displicência por parte dos seus três colegas de equipa a aparecerem, dois à vez no Pop Dog e depois o terceiro a sair da gate completamente desamparado, também a cair para LWH e fica agora numa situação de 2 para 3, a equipa do ZGN também separada, não é? Vai ser apanhada agora aqui o whip, grande rotação da LWH, tem ali a bomba dropada e Gota sozinho aqui no back, ela vai tentando progredir, mas é apanhada de costas de Derps e finaliza então a quinta ronda para a equipa dos Grow Up. E vamos ver o setup da Balop, não é? A H9 tem a tal AWP que a partida vai passar para a Gax, Derps vai assumir a tal segunda, fica apenas em falta ali uma arma para Encore, agora a receber a UG, by round por ambas as equipas, do outro lado volta também a apresentar Snappy a sua AWP, resta saber se os snipers vão voltar a encontrar. É verdade, então Snappy é o opera então, da equipa do ZGN, jogada rápida por parte de Gota para ganhar ali a gate e consegue eliminar a LWH que tentava ganhar a elétrica. Gax e Encore a responderem bem sobre os jogadores da equipa do ZGN. Derps também dá ajuda e vai finalizando aqui este primeiro alfa equipa dos Grow Up com uma sexta ronda para o seu lado, 9-6 no marcador. Sim, é 9-6 no marcador e tivemos aqui mais uma entrada a papo seco, né? Executaram, meteram as smokes, metem aquelas flash para sair curto, mas depois uns sobem o comboio, o Gota liga a moto, quer ir sozinho para dentro do bomb site, os seus companheiros de equipa ainda estão a subir o comboio, portanto nem sequer têm posição para dar a trade, vimos 4 jogadores a cair sem sozinhos. Possibilidade de trade, acaba por ser quase o resumo perfeito deste jogo e os UP conseguem castigar em algumas vezes, mas ainda assim é curto, na minha opinião, mas se da mesma maneira que nós vimos os UP ter dificuldades a defender, a equipa do ZGN certamente pode vir também a apresentar esse mesmo problema. Em Inferno foi isso que aconteceu, mas resta-nos esperar. Mais uma vez os UP não estão totalmente dependentes do Pistol Round, mas ajuda. Sim, exatamente. É um lado em que a equipa do UP certamente quer levar esta Pistol. Não mega dependente, estão a 3 rondas do seu adversário, mas esta Pistol pode-lhes garantir pelo menos aqui ou quase empatar, não é, a partida logo de início.
neste segundo alvo, ou pelo menos ficar à margem mínima do ZGN. Vamos ver, entretanto, parece que fazem um approach muito dentro daquilo que os ZGN nos mostraram também na primeira ronda. Sim, mas pelo menos em termos de posicionamento, aquilo que tenta fazer a equipa, ou que apresenta a equipa do ZGN, faz sentido, né? Vão reforçando o Pop Dog, vão jogar ainda estão dois jogadores dentro do Bombsite UB, mas ok, vocês podem tentar entrar para dentro do Bombsite, mas nós seguramos a backline. Tem aqueles primeiros duelos, mas efetivamente não entrou ninguém. Tenta puxar uma rotação a equipa do UP, mas os jogadores do Pop Dog vão mantendo também as suas posições. Agora, como é que vais ter de entrar na bala? Tens de entrar na bala, tens apenas uma mola, não há flash por cima, não há smoke connector. Vamos ver como é que vai conseguir entrar a equipa do UP. É, exatamente. Eu creio que eles estavam mesmo à espera de alguém que puxasse pelo Pop Dog. E não existindo essa pressão, é na base da bala. É a Glock contra a USP, literalmente, em tentativa por parte da equipa dos Grow Up. Sim, olha aqui aparecer aquela trade 2 por 1 favorável para a equipa do UP. LWH continua a andar para a frente e Derps finaliza este último jogador, né? Na bala a serem mais fortes, apesar da longa distância, as Glocks a saírem por cima. Houve também o facto da H9 ter ficado para trás e o posicionamento do ZGN ser muito recuado permite que o jogador mantenha aquela sua posição. Trade 1 por 1 que eles aceitam de bom grado. E passa depois informação ao seu companheiro de equipa. 7-9, decide não forçar a equipa do ZGN, e bem, na minha opinião, mas vamos ver se não fazem o mesmo erro do que nós vimos em Inferno. É, exatamente. Entretanto, a equipa dos Grow Up leva então aqui o seu bye, não é? Levam então duas AKs, uma SG, uma Galil e uma MAC 10 em Derps, e na remonte para ficar pelo menos à margem mínima para já, nesta 17ª ronda para a equipa dos Grow Up cimentarem então a 8ª. É Derps trabalhando muito bem vai levando já a melhor. Entretanto, o Incor mata, mas é trade rápida por parte de Envy. E olha aqui, a equipa do ZGN a conseguir faturar algumas kills. LWH também leva o seu. E Wannabe e Snappy então contra os três jogadores da equipa dos Grow Up. Sim, mas a partida está fechada, né? Gax vai ficar olhado ali para a saída do Connector. Temos o 9-8 ainda a favor da equipa do ZGN, mas vai surgir então o seu primeiro buy round sem AWP, a não ser que o Gota traga ali uma AWS Cannon. Snap já tem arma, a partida não vai acontecer. Tem é dar aqui uma resposta positiva, ver se acontece ou não. Cá está, prazer ali também ele, M4, ele, a Gota e o Whip tem ali ainda um bom jogo de spam, se bem que existem 0 molas e 0 defuse kits. É, exatamente, e entretanto a equipa dos Grow Up novamente com a intenção de explorar o bom site do B, coloca um pouco à semelhança daquilo que foi a sua primeira ronda, apenas um homem a tentar, aliás, são mesmo 5 homens em direção ao bom site do B, e será então essa a tentativa de Grow Up entrar novamente para o bom site do B, de uma jogada rápida de inserção então para esse mesmo bom site EGN, com 2 homens ali prontos para defender. É o Wannabe então o primeiro a dar caras, mas é Incor a sair por cima. LWG leva também o seu companheiro de equipa e para já controle do bom site do B para a equipa dos Grow Up, praticamente de borla. LWG fica a 3 de vida, mas o mais importante, conseguem colocar os 5 elementos vivos da equipa dos Grow Up e colocam duas baixas no ZGN. Sim, sem dúvida alguma. É uma boa entrada do UP. Ganham 2 duelos. Eu particularmente não gosto deste setup defensivo. Acho que é bastante débil. Permite muito espaço e permite também que facilmente a equipa do UP entre e crie várias situações de pelo menos 2 para 1 favorável para o seu lado. Foi praticamente isso que aconteceu. Aliás, até houve uma primeira situação de 2 para 1 e depois uma de 3 para 1 com o jogador que está à saída do óleo. E que são altamente castigados, e como nós dissemos, apesar de terem vencido aquela primeira metade, também já os tínhamos visto em Inferno a ter muitas dificuldades a defender. Volta a acontecer exatamente a mesma coisa, não têm dinheiro, mas continua também a haver aquela dúvida de espera lá, se calhar quando eles conseguem, quando eles estão de pistol, conseguem, não é? Fazer alguma coisa. Já vimos ambas as equipas a trazer rondas a seu favor dessa mesma maneira, quer o UP, quer também o ZGN, mas podem jogar agora um bocadinho mais agressivo, ir ali uma busca
mais efetiva dentre aquilo com os dois jogadores da AK. É, aquelas duas armas salvas então por parte da equipa do ZGN conseguirem, ou talvez tentarem para já sacar aqui alguma kill. Vamos ver, porque é LWH apanhar o Wannabe desprevenido ali no Pop Dog, mas que ia sozinho, não é? E se víssemos que o Wannabe conseguisse levar aquela kill, podia ser complicado aqui a arriscar o jogador da equipa dos Grow Up, mas a ser recompensado. Sim, vai pedir ali aquela pop flash, não é? Inicialmente foi ali no back alley, julgou que foi Snappy que puxou logo o back alley, não avistou ninguém, e agora pede a pop flash para o pop dog, volta também não a encontrar ninguém, tenta entrar aqui no bomb site B, manda o primeiro carimbo, Gota também finalmente a jogar com a sua capa, toma lá mais uma, 3 para 3, e esta posição de Snappy é muito forte. O primeiro tem de ser de Borla, não avista mais ninguém, passa a informação, malta, cuidado que eles ainda estão para vocês. E o facto de Snappy ter levado uma kill na zona da gate acaba por dar aqui algum tipo de conforto. Vai dissipar aquela smoke, obriga Gota a uma pequena tiragem de informação, recebe o dele, mas o seu companheiro de equipa acaba mesmo por cair, é só manter-se vivo, acaba por encaixar aquela bala no cucuruto. Situação do one-on-one, sai mola para o sítio certo, está protegido do sítio onde se encontra Snappy, mas ele gosta muito destas situações. E à partida o timing vai ser mega favorável, parte ali um bocadinho o rato, mas ainda sai por cima. Vamos ter a décima para o ZGN e tal como nós dissemos, né? Estas duas equipas têm demonstrado esta tendência gigante de vencer rondas com baixos mais frágeis e aqui está. É, exatamente, um buy mais frágil por parte da equipa do ZGN a pontuar a semana, então a décima ronda, dois dígitos para a equipa do ZGN e a equipa dos Grow Up a sucumbir, não é? E até tinham entrado, lá está, bem na partida, conseguem entre, desbloqueiam ali alguma iniciativa para o bomb site B, mas depois na entrada da rampa grande, obviamente também as Deagles ali por parte da equipa do ZGN a trabalharem bem, Gax com a AK finalmente a trabalhar também bem na rampa pequena, ou seja, eu penso que não houve o spam necessário para realmente terem as pop flash, para progredirem para dentro de um BS. Ali a grande questão é se tu efetivamente queres entrar e queres apostar no bomb site B. O número de jogadores já não é muito grande, porque raio é que mandas um correr pelo Pop Dog, não é? Não faz sentido. É que se tiveres de tentar desbloquear a ronda, ainda se percebe. Agora, sabes, tens um armamento superior e andas ali literalmente a bailar dentro do mapa sem fazer nada, eu pelo menos não concordo. Se calhar alguém vai achar algum nexo naquilo, a mim não vou conseguir convencer, mas tudo bem. É verdade, entretanto a equipa do ZGN aproveita e carimba então a décima ronda, também consegue aqui uma entry por parte do Wannabe, é novamente para o bomb site B que a equipa do ZGN vai ter que se defrontar com o Grow Up e vai já saindo aqui a melhor Gax, H9 também, e agora colocam isto em superioridade numérica para o lado da equipa dos Grow Up. Se há pouco vimos alguma dificuldade de entrada no bomb site B, agora parece que não sortiram dificuldade nenhuma, porque levam mesmo as suas kills a seu favor, entretanto a LW é apanhado por Envy, que passava a Molotov, acaba mesmo por sucumbir nessa. Gota vai falhando aqui algumas balas, leva finalmente o seu adversário e Derps finaliza a décima ronda também para o lado da equipa dos Grow Up e não descolam. Sim, e continuamos a ver exatamente a mesma coisa, que é, quando tu não vês ninguém dos UP a matar só porque sim, eles acabam por subir brutalmente a sua probabilidade de vitória na ronda. É uma entrada, bem, é quase o BABA do CS, mas entraram em bloco, epá, olha, spama, eu vou spamar aqui, tu spamas acolá, eu vou flashar para tu entrares, e está feito. E dão as trades necessárias. Exatamente, portanto, se eu não conseguir, tu vais conseguir. E pronto, e saem por cima, falando em sair por cima, é Gax agora a dar algum conforto aos seus companheiros de equipa, mais uma vez a saber que os ZGN não têm dinheiro, vão caindo todos aqueles primeiros jogadores, o Wannabe ainda pode tagar aquele jogador que está na elétrica. Mas não deixando de trabalhar muito o Wannabe, agora sim, finalmente vem LWH nas costas, também Snappy a aparecer nas costas, leva o primeiro, mas Gax a conseguir levar o seu adversário aqui. O vai por parte da equipa do ZGN também a sortir aqui algum efeito, porque a entrada dos Grow Up é boa, mas depois há ali muita, muita indecisão, do tipo partir para cima do homem que está no bomb site. É um jogo que está mesmo muito partido, porque depois também a equipa do ZGN acaba por se separar, tenta fazer um retake, um pelo BS antigo, outro pela gate, outro pelo Pop Dog, outro com o Nectar.
fica estranho. Também esta última ronda não era a ideal, porque estavam a jogar com um bye bastante limitado. Portanto, é mais propício a acontecer essa separação de blocos. Mas ainda assim, mesmo em bye rounds, nós vemos isso acontecer, já vimos várias vezes. Vamos ver então o que é que acontece nesta 22ª ronda. Bye round por ambas as equipas. Linha defensiva completamente recuada. E nós vemos ali o homem da torre a tentar surpreender. Mas Derps, olha onde é que ele já anda. É, exatamente, já vai marotando ali, já vai no meio dos comboios. Tem ali um adversário muito perto, leva o primeiro LWH, responde Envy Musk, Derps pronto para as trades, e vão saindo as trades a favor da equipa dos Grow Up. Agora aparece o Whip e balanceia então as contas para a equipa do ZGN. Incorde e Gax contra Snappy e Whip a ser agora aniquilado, e entretanto Snappy já foi avistado pelo Gax e agora vai falhando aqui as balas de parte a parte. E agora 2 para 1, mas olha aqui a posição de Snappy, leva Shagax, sabe que Incor anda por ali perto, e vamos ver, porque pode mesmo e consegue! É mais uma que não faz qualquer tipo de sentido. Tu luta, está um jogador no bom site da AWP, tu falhas aquele primeiro one-on-one com ele, depois vais tentar picar num ângulo que à partida ele vai estar a olhar, o teu companheiro de equipa tem flash, é só mandar um rocket para o ar e dizer, olha, gato, eu vou flashar para o ar, para a base daí. Damos a volta, vamos para a gate, que é impossível ele nos apanhar na gate, é impossível, com o bem, é o rocket, olha... Bamba, manda para o ar. E, epá, não, são várias rondas que não fazem qualquer vão tipo de sentido. Vão dar muita cara sem necessidade, sim. É verdade. E, novamente, 11 marcador. E não me interpretem mal. É que eu até me custa estar a criticar tanto, mas, pá, se a malta também não chamar a atenção, estamos a falar... Não é? De uma liga onde tens supostamente as melhores equipas portuguesas. E estás a ver um CS deste nível. Bem, eu sou adepto de CS, espera lá, né? Não, pá, não é isto que eu quero ver, né? Não, e eu tenho que exigir da malta que joga CS o melhor CS, da mesma maneira que eu também espero que exijam a malta que está a ver, que exijam o meu melhor caso. Nosso, né? Melhor caso, exatamente. Epá, eu não, nestas circunstâncias também não consigo, não é? É verdade, no entanto, temos então a 23ª ronda, 11-11. As equipas não se querem separar nem por nada, erros de parte a parte a acontecerem, e vemos realmente então aqui novamente a equipa dos Grow Up separada, este jogador a entrar completamente sozinho, Derp sozinho a querer tomar a iniciativa para o bom site do B, enquanto a sua equipa que tenta progredir novamente. Agora vai aparecer o segundo para o Wannabe, Gota também responde para o Popdog e agora fica sozinho LWH, e já foi visto, opa, aqui Gota a querer limpar o servidor inteiro, inclusive o Wannabe a ser levado ao chão por Gota, e salta agora finalmente a 12ª ronda para a equipa do ZGN, novamente a ZGN à frente do marcador e Grow Up atrás do prejuízo. Sim, 12-11, mas atenção a esta aposta clara do ZUP, não é? Também tem condições para comprar, e é isso que fazem. Vêm ali duas SGs, duas AKs, uma MAC-10 com maior número de spam. Eu estou aqui quase a rezar por uma ronda um bocadinho mais pausada, mas eles dizem que não, eles dizem que não lhe apetece. Vai ser aqui a ligar a lambreta mais uma vez. É os dois primeiros a tentarem correr ali rapidamente pelo Olof. Vemos claramente um desconforto dos jogadores do ZGN dentro do bombsite, mas conseguem sair por cima a 1 de HP. Consegue fazer praticamente um milagre o Wannabe. Derps fica sozinho numa situação de clutch 1 para 2. MAC-10 nesta distância, à partida, não vai nunca ganhar este duelo. E lá está Bonsal. Acaba por se reposicionar, tenta dar a volta para a gate, para ficar ligeiramente mais perto da bomba. Sim, exatamente. E, entretanto, isto foi uma reviravolta, não é? Nas condições Grow Up a colocarem literalmente o ZKN encostados ao bombsite, sem qualquer tipo. E depois o Wannabe faz ali... sacaram um coelho da cartola a uma vida. Aquilo que está a acontecer, nós já vimos, não em todas as rondas, mas em grande parte das rondas, foi quando a equipa do ZUP corre rapidamente, sai pela zona da gate, o ZGN encolhem todos, né, entram em modo tartaruga, encolhem para dentro da carapaça, ficam ali todos, né, parece que aquele...
já nem me lembro o programa da outra, que é do ponto de encontro, né? Acabam, juntam-se todos no boom site e depois é uma questão de timing. Aquilo não tem nada tático. Aquilo é, olha, quem é que joga primeiro? Olha, vou dar a cara aqui, olha, está um ali. Pois parece os infantis a jogar à bola, que é onde está a bola, é onde tu vais. Epá, está a ser um bocado isto. 13-11 favorável à equipa do ZGN, podem dilatar mais uma vez também a sua vantagem, e são eles que neste preciso momento estão aqui mais perto da vitória, claro. Entretanto, Snappy puxa pela rampa grande, consegue levar o primeiro, já vendeu ali as intenções por parte da equipa dos Grow Up, entretanto demora a reagir o Whip, mas finalmente dá a trade ao seu companheiro de equipa, coloca a smoke para se defender, vai controlando a rampa grande, Gota leva o seu adversário LWH a cair, H9 e Derp são então os últimos jogadores, H9 levar ali com uma dinamite na testa, mas também leva Gota, o seu adversário, e olha aqui, Derp se leva aquela kill em Envy, podia revirar as intenções da equipa dos Grow Up para o outro lado. Entretanto, não consegue, deixa Envy a 9, e agora fica então 2 para 3, e tentativa aqui de boost para espreitar sobre o homem que possa sair ali do connector. A verdade é que não surge efeito para a equipa dos Grow Up, e caminham então lentamente para o Pop Dog. Sim, e... não tem spam, não é? Para qualquer um dos bombsites vai ser sempre muito complicado. Eles à partida, aqui o ideal é saltarem os dois ao mesmo tempo e ele cravar a mira ali praticamente lado a lado. É isso que acontece, mas o Wannabe ainda não tinha jogado, estava muito bem posicionado. Fecha por completo esta tentativa da equipa do Zupé. 14-11, voltam a ter dinheiro, mas são 3 rondas de vantagem, precisam apenas de mais 2 para conquistar vitória nesta partida. O que é que vamos ter agora, não é? Novamente uma ronda rápida, uma ronda um bocadinho mais estruturada, sem AWP, portanto não vai ninguém à gay tentar dar ali aquela primeira bala, não vão tentar esperar uma pique na rampa grande. Para lá pelo menos encaminham-se ali em direção ao bombsite do B. Exatamente, vão colocando algum spam no bombsite do A, mas a verdade é que as intenções são para o bombsite do B. Whip avista ao primeiro, coloca uma auto defensiva rápida, smoke para inibir a equipa dos Grow Up de atacar agressivamente o bombsite do B, mas parece mesmo que vai sair a pop flash e vão entrar então na correria os jogadores da equipa dos Grow Up. Abre a pop flash, anti-flash por parte do Whip, leva um, leva dois, ali há pouco de levar o terceiro, ainda leva o terceiro só, depois responde LWH e agora a equipa dos Grow Up com apenas 2 elementos vai tentar o plant de bomba, consegue mais grande bala de Snappy, rebenta ali a cabeça de LWG e no óleo é visto então por Gota em core e é eliminado o último jogador da equipa dos Grow Up, segura a 15ª ronda again. Sim, é um grande apontamento individual do Whip, ele está ali close range, ele ouve as flashes a vir e então muito bem, acaba por dar dodge às flashes, fica diretamente a olhar para a saída do seu adversário e depois também encaixa todas aquelas balas, leva 3 antes de cair, faz mais do que o seu trabalho, uma trade ali à partida é uma trade 1 por 1, mas portanto leva ainda mais 2 extra, salvo seja, 15-11, volta a ter dinheiro a equipa do Zupé, mas são 4 match points para o ZGN conquistarem aqui 3 pontos. Exatamente, colocam a quinta ronda consecutiva, a equipa do ZGN ali muito atribulado, não é? O seu CT Sider cai para um lado, cai para outro, aliás, inclusive é também o T Sider. A verdade é que para já parece que a equipa do ZGN tem maior alento para se distanciar dos Grow Up e a equipa dos Grow Up arriscou muitas vezes para o bomb site do B e agora sim uma boa resposta por parte de EGN. Entretanto, é Derps a abrir esta partida. Sim, e eles têm mesmo de respirar, mas tanto o Wannabe já vem aqui imediatamente na trade, continua então a pressionar ali através do spam. O ZGN tem aqui uma defesa avançada no bombsite A, havendo o tal espaço na zona do back alley. Julgo eu que seja o Wannabe que fica na diagonal a olhar para lá, não tenho bem a certeza, porque Snappy estando ali mais colado à gate, pode ser isso mesmo que vai acontecendo. Só que novamente, aquelas movimentações, repara que momentaneamente ninguém ficou a ver nada.
não é? Olhámos ali para o minimapa e durante algum tempo ninguém ficou a ver nada. O único jogador que está safe é quem está dentro do pop logo. Os outros, pá, orientem-se, que eu não sei bem. Estamos aqui a jogar um bocadinho às escondidas. Vai tentar desbloquear a ronda a equipa dos UP, mas tem que deixar o H9 jogar. É, exatamente. E, entretanto, é Snap a ser avistado pelo jogador da equipa dos Grow Up. Entra também no bom site do B. Vão dando ali alguma troca de tiros. Encore sai por cima. H9 agora sim responde bem sobre o Snap. O Anabi leva o homem da bomba. E agora fica 20 segundos para jogar. Vai segurando também sobre o segundo. Agora sim vem nas costas H9. Leva o seu adversário 15 segundos. 2 para 1. A equipa do ZGN quer fechar esta ronda. É Gota, o último homem. Leva o primeiro e leva também o segundo e fecha este mapa e num 16-11. É mais uma que eu não consigo entender, não é? Tens um jogador a progredir do Borla no back alley, o Encore tenta jogar sozinho no bom site B, consegue ainda ficar vivo porque ganha aquele primeiro one-on-one. Repara, tu desbloqueias o bom site B, desbloqueias o back alley e vais sair pop log. É pá. Pronto, ok, 16-11, olha, é vitória para o ZGN, até ao momento, na minha opinião, talvez dos jogos mais pobres em termos táticos que nós vimos nesta liga. Temos aqui o MVP da ESC Online, Gota, adição mais recente da equipa do ZGN, e acho que já está também aqui connosco o grande Bernardo. Olá. Olá, ora Olá, viva. Boa noite. Pai, olha, parabéns. Em primeiro lugar, eu até te queria dar os parabéns, mas... foi um jogo aqui um bocadinho de solteiros contra casados, muito partido, muitos erros, mas sabemos também que são as duas equipas que mexeram mais recentemente, portanto é mais propício também haver aqui um jogo um bocadinho mais descontrolado. A minha primeira pergunta para ti é, qual era a vossa convicção à entrada deste jogo, tendo em conta que os UP ainda não tinham pontos? Vocês que, com uma vitória nos dois mapas, podiam colar ali aos exploit com 9 pontos. Ligeiro. Era certinho. Achavas que era... Não digo que era favas contadas, obviamente, nenhum jogo é, mas era a convicção, era o objetivo, não é? O conquistar o 2-0 e ter ainda uma real chance de chegar ao top 4. Sim, acho que, tipo, neste momento na Liga, em nenhum jogo... Não é em nenhum jogo, mas há bastantes jogos em que nós podemos dizer que até podíamos dar 2-0. Podíamos facilmente tirar os 10 mapas. Agora, pronto, por exemplo, este jogo Inferno e Treino. O treino já tínhamos ideia que ia correr assim, o Inferno, pronto, caiu para o lado deles, mas era um mapa que podia ter caído para nós e podia ter sido o resultado que esperávamos. Tu achas que, de alguma maneira, tendo em conta que não foi o resultado que vocês queriam, e era, eu acho que era aquela alavanca que vocês precisavam para continuarem a ter aqui umas aspirações um bocado mais fortes na competição... Como é que isso, ou que tipo de impacto é que isso agora vai ter no seio da equipa, apesar de vocês terem tido alterações recentes? Acaba por ter algum, porque os treinos, como é óbvio, são diferentes dos jogos, e nos treinos dá para perceber muita coisa, mas nunca dá para perceber tudo. E quando se vai para um oficial a jogar Inferno, começar a ganhar 8-1, como começamos a ter, e depois as rondas começam a descambar, quando tanta coisa corre mal ao mesmo tempo como correu naquele jogo do Inferno, dá para perceber muito do que é que nós estávamos a fazer mal. Então, como é óbvio, agora quando fomos abordar o jogo que fizemos hoje no Inferno, quando chegarmos, entre aspas, a casa, amanhã para o treino, já vamos corrigir isso tudo, e isso não vai voltar a acontecer. Muda muito. É sempre... Perder a 16-14 dessa forma faz sempre com... É sempre um jogo muito produtivo porque aprende-se muito. É pena perder, mas é o que é. Exatamente, acho que também é bom da vossa parte, ou seja, aprenderem com os erros e sendo que é uma derrota, acho que também vão tirando daqui uma pequena lição para os próximos jogos e para não cometerem os mesmos erros. Gota, iria-te perguntar como é que tem sido a tua inserção nesta equipa do ZGN e lá está os vossos planos, tanto nesta liga como futuros planos para a vossa equipa do ZGN. Primeiro de tudo... A inserção na equipa, assim, estou-me a habituar super bem. Alguns jogadores já tinham jogado, outros queriam jogar, como o Snap e o Whip. A habituação é fácil, porque somos jogadores todos muito parecidos, todos muito da minha idade, então damos-nos todos muito bem, o ambiente é fantástico. Quanto ao que nós esperamos daqui para a frente, nós queríamos ganhar os jogos todos, mas isso às vezes nem sempre é possível, não é? Portanto, é jogo a jogo e nunca baixar a cabeça contra nenhuma equipa. Temos jogos difíceis pela frente, mas... também os adversários têm, por isso.
É jogo a jogo, daqui para a frente. Sim, até porque mesmo agora, ficando o objetivo mais difícil, matematicamente ainda é possível, mas na teoria vai ser sempre muito complicado vocês chegarem ao top 4. Ainda têm de lutar, não chegando ao top 4, querem certamente evitar também ali a zona de despromoção, mas também aproveitar estes últimos jogos para futuras competições que possam surgir até ao final do ano, até porque algumas delas já foram apresentadas e vocês podem aproveitar certamente estes últimos jogos agora para ter um boost melhor para uma reta final de ano melhor, digo eu. Assim, o nosso objetivo é este. Pensar no futuro, pensamos quando... Ou seja, o nosso objetivo é o top 4. Pensar fora do top 4 é quando temos arrumado os top 4. Mas, é como vocês dizem, os jogos não vão ser fáceis. E claro, a MLP é uma liga que ajuda-nos imenso a treinar e a evoluir em todos os aspectos para as competições que se avizinham. Pronto, olha, muito bem. Gota, obrigado por este momento. Certamente também acabas por estar aqui um bocadinho abatido pelo resultado, não é? Porque, como tu próprio disseste, não é? Aqui o objetivo seria conquistar o 2-0, não foi possível. Um grande abraço para ti, um grande abraço também para os teus companheiros de equipa, toda a sorte para os próximos confrontos. Pá, nós vamos estar aqui a acompanhar e eu vou esperar pela evolução da equipa, porque vocês todos têm que levar um carolo, não é? Porque deram-nos aqui um jogo um bocadinho mais, taticamente um bocadinho mais frágil, mas é mais propício a que aconteça, tendo em conta estas alterações. Um grande abraço aí para ti. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Bem, nós... Parece que... Está então... feito. Eu não sei se a produção... Ora, aí está ele. Aí grande está. Grande já, scrap. Já nem sempre precisas é máquina. É telepatia. Acabamos por ter então aqui a tabela. Já antes já tínhamos falado sobre isso. Não é? 24 pontos. A única equipa apenas com vitórias. Offset ali já também colados. Eles que acabaram por perder... Até o momento perderam apenas um mapa contra os Galactics. Galactics, a equipa que está neste preciso momento em terceiro lugar, que são as tais três equipas que já dispararam em termos de pontos. E depois está tudo ali um bocadinho resves campotórico, né? Os Exploits já perderam aqui alguns pontos que não contavam perder. A equipa da Ford Wind ainda continua daquela do vai, não vai. Já tínhamos chamado a atenção. Poderia ser, se calhar, a par dos Galactics, a equipa que poderia dar mais trabalho às hipotéticas quatro melhores. Os GTZ vão desiludindo um bocadinho. A última vez falámos com o Custom, ele disse, epá, isto já vai ser muito difícil nós chegarmos ao nosso objetivo, mas ainda tem aqui alguns jogos pela frente. Tivemos agora este embate entre o jogo foi o jogo dos Aflitos, EGN, Grow Up, e dividiu-se o mal pelas aldeias, né? 3 pontos para cada um. Sim, exatamente, e lá está o Grow Up a conseguir então os primeiros pontos nesta liga, agora contra a equipa dos EGN, e a EGN que tinha a possibilidade de colar ali ao top 4, podemos assim dizer, a perder aqui então 3 pontos preciosos para a sua equipa e para as suas aspirações ao top 4. E como o Gota estava a dizer, tem aqui a missão de ganhar praticamente os jogos até ao fim, se querem realmente conseguir este apuramento para a Final Four, e lá está, é uma caminhada complicada por parte da equipa do ZGN. No entanto, vemos então aqui os jogos da próxima semana, a jornada então número 5 a começar na segunda-feira, Offset Giants, o duelo de titãs, podemos assim chamar, da liga, a acontecer então logo na segunda-feira, EGN GTZ Bulls também na segunda-feira, quarta-feira, For the Win, Galactics, Grow Up e Exploits. Sim, eu acho que para a próxima jornada, eu acho que os jogos grandes acabam por ser Offset Giants e For the Win Galactics, não é? Porque ainda agora eu estava a falar sobre isso. For the Win e Galactics eram aquelas duas que à partida não eram postas no top 4, mas talvez as duas mais perto de incomodar essas quatro melhores. Os GTZ têm mais do que a obrigação de vencer a sua partida, à semelhança do que acontece com a equipa dos Exploit contra a equipa dos UP. É, exatamente. Relembrando então que amanhã temos a continuação da Master Community Cup. Relembro que temos então as 4 equipas apuradas para a meia-final e a final a acontecer no dia de amanhã. A equipa do Steam HD, Nplay, deixa-me ver se me lembro, Presunto, e falta-me aqui a quarta.
está quase a surgir. Deve ser a manteiga, não é? já temos aqui uma emenda quase toda. Andaim, exatamente. A equipa dos Andaim, então, também a conseguir a presença nesta Master Community Cup, a ser disputada, então, amanhã, a partir das 20 horas. Muxa, acho que é tudo, então, pelo dia de hoje, desta jornada 4 da Vortengame Ring Master League Portugal. Voltamos, então, para amanhã, na Master Community Cup, e na próxima segunda-feira, para a jornada número 5. É tudo. Bem, pessoal, é isso. Bom descanso para vocês e até amanhã.